Daremos início agora à mesa Estruturação Urbana, Habitação Social, Mobilidade e Uso do Solo. Por gentileza, tomem seus lugares. Distribuição da ocupação do espaço urbano, aproximação da moradia com o trabalho, mobilidade, o uso social e o acesso à terra urbana, densidade urbana e a promoção da qualidade de vida nas áreas urbanizadas. Para compor a mesa, chamamos a mediadora Josemê Gomes de Lima, arquiteta e urbanista, formada pela Universidade Federal de Alagoas, especializada em transportes e engenharia de tráfego. Atualmente é superintendente de desenvolvimento urbano da Secretaria de Transportes e Desenvolvimento Urbano do Estado de Alagoas, onde tem atuado nas áreas de vulnerabilidade social. Conselheira federal do CAU-BR por Alagoas. Chamamos convidados para se juntarem a ela. Demetri Anastassakis, arquiteto urbanista formado pela FAU do Rio de Janeiro, com pós-graduação em Planejamento Urbano e Regional, lecionou na Universidade de Santa Úrsula, Rio de Janeiro, e Federal de Juiz de Fora, Minas Gerais. Ocupou diversos cargos públicos, se especializou em habitação popular e planos diretores. Presidiu o IABRJ e o IEB Direção Nacional. Foi vice-presidente do Sinaenco RJ. Raquel Roulic, graduada pela Universidade de São Paulo, mestra pela USP e doutora pela Universidade de Nova York. É professora titular da USP. Foi diretora de planejamento da cidade de São Paulo durante a gestão de Luiz Erundina. Foi também secretária nacional de programas urbanos do Ministério das Cidades da gestão Lula por 6 anos. Foi relatora especial da ONU para o direito à moradia adequada. É autora dos livros Guerra dos Lugares, O que é Cidade, São Paulo, A Cidade e a Lei. Gilson Paranhos, arquiteto e urbanista, presidente da CODAB, Companhia de Desenvolvimento Habitacional do DF, é também vice-presidente da ABC, Associação Brasileira das Coabs, e agentes públicos de habitação, secretário-geral do CIALP, Conselho Internacional de Arquitetos de Língua Portuguesa e conselheiro vitalício do IAB, um grande defensor de concursos públicos de arquitetura e urbanismo. Fernando Assad. Um entusiasta em processos de inovação social. Fundou o programa Vivenda, um negócio social que realiza reformas de baixa complexidade e alto impacto social, focado em promover a melhoria da qualidade de vida da população de baixa renda. Vencedor do Prêmio Empreendedor Social de Futuro 2015. É graduado e mestre em administração de empresas pela Universidade de São Paulo. A dinâmica da mesa será em torno da apresentação de 15 minutos para cada convidado. Neste período, estaremos recolhendo as perguntas que também podem ser feitas pessoalmente. Alô? Eu acho que não está funcionando. Está funcionando? Está funcionando? Tá bom. Está ouvindo agora? Boa noite a todas e a todos. Eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer a coordenação da CEPUA, na pessoa do arquiteto
Wilson, pelo convite. É uma honra enorme estar participando desse seminário, junto de pessoas que a gente já conhece há algum tempo, de quem a gente é quase tiete. E, no, principalmente no momento que se encontra a atual situação do Brasil, né? Então, tratar de habitação de interesse social, de mobilidade, de gestão dessas, de todas essas interferências que acontecem no país, a gente não pode nos esquivar das nossas responsabilidades. A cidade é nossa responsabilidade, somos nós quem devemos e quem podemos e quem somos qualificados para cuidar dela, e a gente precisa literalmente pegar para fazer, né? Na mesa anterior, se falou em construção de planos. Eu acho que a gente tem que construir planos, mas a gente tem que efetivamente botar esses planos para funcionar. Fazer plano a gente sabe, mas a gente precisa aprender a botar esse plano na rua e efetivamente cumprir o nosso papel social enquanto arquiteto. Meus prezados, eu gostaria de propor uma inversão de pauta, inversão de fala. Se vocês não se incomodarem, a Raquel me pediu um tempinho para fazer algumas anotações. Eu estava sugerindo, eu vou sugerir, o Gilson em primeiro, fala primeiro, depois o Fernando, depois o Demetri, e você por último, Raquel. Pode ser assim, meninos. Tudo bom? Que bom. Então, vamos começar. Vou passar a palavra para o Gilson. Oi. Eu queria dar uma informação sobre as perguntas. A metodologia vai ser a mesma da primeira mesa. Depois que todos falarem, alguém vai ficar... Quem é a pessoa, Pedro? Uma pessoa vai ficar com o microfone. A pessoa se inscreve, dá o nome para poder fazer a pergunta, e alguém vai estar com o microfone para passar para vocês, tá bom? Um minuto para fazer a pergunta. Agora nós teremos 15 minutos de fala para cada um. Por favor, não quero fazer igual o Luiz Antônio para ficar regulando fala de ninguém, não, tá? Gilson, então, é um perigo. Um perigo. A palavra é sua. Bom, boa noite a todos. Não vou chegar em 15 minutos, fica tranquila. Na verdade, logo que a gente chegou aqui, eu falei, Fernando, está todo mundo falando, nosso negócio é figurinha, apresentar projetos, etc. Então está tudo aqui, num pendrive guardado, mas a gente não vai apresentar nada. A gente acha, bom, vamos falar um pouquinho. Eu penso que a primeira grande ação concreta, política, a luta é política, é essa da gente conseguir reunir todo mundo. Tive experiência em Caxias, e tem gente de Caxias aqui a semana passada, que eu achei fantástico. Estava o CAL, estava o IAB, tinha gente do CREA, estava o Ministério Público, estava as universidades, estava a prefeitura, estava todo mundo lá discutindo assistência técnica, discutindo planejamento urbano. Então, eu acho que esse é o caminho. Mas eu penso que a luta política que a gente sabe fazer é transformar o que é falado em prática. Nós temos dois ouvidos, dois olhos e uma única boca. Eu acho que a gente falou muito já, mas a gente fez pouca prática. E quem fez prática ensinou no país todo. Lelé era referência para todos os partidos. Todos os partidos ficavam brigando por ele, porque ele tinha uma luta política concreta. Eu acho que nós temos muitos exemplos, né? Flávio está ali, 26 anos de idade, secretário fazendo a diferença no Conde. Isso é luta prática, política. Márcia está ali também, prefeita, referência hoje para a gente. A gente vai lá no Conde aprender com o Flávio, com a Márcia. Em dezembro, o Flávio me ligou. Gilson, estou tendo a possibilidade de assumir aqui, mas eu nunca trabalhei num órgão público. Esquece, Flávio, assume, depois a gente vê como é que faz. Está fazendo a diferença de verdade. E isso faz com que os gestores comecem a olhar para nós. É uma ilusão nós acharmos que
fazendo um documento, desculpa, nós vamos fazer um documento, é essencial, mas o grupo do IAB de Brasília assumiu o poder. Quando eu estou falando assumir o poder, nós estamos fazendo um plano do novo governo de lá, da capital. Uma capital que é a terceira cidade mais populosa do Brasil. São 70, o nosso crescimento demográfico é de 70 mil pessoas por ano. E aí tem uma coisa, gente, que não adianta. Quem sabe o que quer dizer densidade demográfica, quem sabe o que é crescimento demográfico, arquiteto, geógrafos, e parou por ali, mais ninguém. E a gente acha que isso vai ser encaminhado por gestores. Desculpa, gestor não sabe nada disso. Ou a gente vai traduzir isso para a população, ou senão nós vamos ter besteiras enormes, como os nossos diversos planos diretores. O plano diretor de Brasília é de uma burrice absurda, total. Para vocês terem uma ideia, a densidade demográfica do plano diretor de Brasília é de 34 habitantes por hectare. Ah, mas quem é que entende disso? Arquiteto, arquiteto e arquiteto. Ninguém mais vai entender isso. Isso faz com que a cidade seja espraiada de uma maneira absurda. Do sol nascente ao plano piloto, você coloca Manhattan no maior sentido, cabe lá dentro. E depois a gente fica tentando resolver o problema de mobilidade, de educação, de saúde, sendo que o básico é aquilo que nós não traduzimos para a sociedade. Se a gente não traduzir para a sociedade o que quer dizer densidade demográfica, nós vamos ficar discutindo o sexo dos anjos fazendo documento. Eu acho que as ações são essenciais. Eu acho que nós temos mestres sempre para nos indicar o caminho. Paulo Mendes falou um minuto aqui, falou, gente, nós temos que ocupar o Ministério da Cidade. Ponto. Ministério das Cidades é moeda de troca. E nós, arquitetos, nunca contamos isso para ninguém. Ocupação do Ministério da Cidade, ocupação física, acontece toda hora. Há um mês atrás, mais ou menos, nós reunimos o, estava lá, CNP, a União, MNLM, todos os movimentos sociais, e nós ocupamos o Ministério das Cidades. Problemas de 5 anos, 4 anos foram solucionados em um dia. Agora, à tarde, MTST ocupou o Ministério da Cidade. O Ministério da Cidade está ocupado pelo MTST. E o que corre é que vai ser chamado o Haroldo Pinheiro para ir lá dar solução para o problema. Então, é isso. A luta é política, mas a gente vai vencer essa luta se a gente fizer, se a gente fizer proposta concreta. O nosso produto está comprovadamente péssimo. Nosso produto final são nossas cidades. Não adianta a gente jogar para os gestores, o problema é do gestor, o problema é nosso. Eu acredito sinceramente, dentro dessa sala aqui, se a gente conseguisse, porque está longe, um caminho onde todo mundo apoiasse, a gente faria transformação. Faria de verdade. Nós falamos, não, a contratação tem que ser através de concurso público. Porra, mas nós temos um monte de gestor, arquiteto, que não faz concurso público. Então, como é que é isso? É a solução? Eu, particularmente, acredito que é a única solução. Contratação é concurso público. Aí nós pegamos e perguntamos para os advogados se nós podemos fazer concurso. Manda os advogados cuidar de outra coisa. Quem entende dessa coisa somos nós. Eu não pergunto, porque se for perguntar para advogado, ele vai falar que não pode. Ponto final, vamos fazer os concursos. Né? Por sinal, tem 4 concursos essa semana saindo da CODAB. Participem. 4. Nós fizemos 16. É o que tem de mais barato, mais rápido, mais competente. Quando você faz a contratação através de licitação, você tem 3, 4 empresas. Quando você faz concurso, você tem 100 escritórios. Vai chegar o dia, espero, que a gente trabalhe como a França, de ter 20 escritórios, 15. Né? Só que nós precisamos decidir nessa sala aqui que quem pegar uma caneta um dia vai fazer concurso público, ponto final. Se a gente não decidir isso, nós não vamos
mostrar para a sociedade como é que é o caminho das pedras. Assistência técnica em família de baixa renda. Aprovamos uma lei há 10 anos atrás. 10 anos atrás. Esse cara faz assistência técnica. Demetrio faz assistência técnica. Flávio tem equipe fazendo assistência técnica. O Rio de Janeiro tem um monte de gente. São Paulo tem um monte de gente fazendo assistência técnica. Nós temos que ter a capacidade de pegar isso, mostrar que é o caminho e levar para os gestores em nível nacional como decisão. Nós temos que levar, ocupar sim o Ministério e mostrar para os nossos profissionais, colegas, arquitetos, que tem um monte lá dentro, que é o caminho. Desculpa, gente, você faz 10 melhorias habitacionais quando você faz um apartamento Minha Casa Minha Vida. Você faz 10 melhorias habitacionais. E nós temos um levantamento, nós pagamos R$ 13.500 para fazer uma melhoria habitacional. Dá em torno de R$ 10.000 líquido. Você faz 10. Um apartamento Minha Casa Minha Vida custa R$ 100.000. Então você faz 10. Só que quando você faz 10 melhorias habitacionais, você está respeitando a pertença ao local, a relação de vizinhança, a relação de parentesco e etc, etc, que você sabe melhor que eu. Minha Casa Minha Vida, 30, 40 anos para resolver esse problema. Nós sabemos disso. Né? É lógico que se Minha Casa Minha Vida fosse alguma coisa que quisesse resolver o problema habitacional, ele teria nascido no Ministério da Cidade. O Ministério da Cidade ficou sabendo depois que foi decidido lá no planejamento que existiu Minha Casa Minha Vida. Ele não nasceu no Ministério da Cidade, lógico que não. Minha Casa Minha Vida não veio resolver o problema habitacional, o objetivo era rodar a economia, tudo bem, na boa. Mas ele não veio resolver o problema habitacional. E problema habitacional não se resolve fazendo apartamento ou casa, se resolve fazendo cidades. Mas não tem que fazer escola, tem que fazer padaria, tem que fazer... É muito engraçado que os nossos projetos não têm igreja, e nós chegamos na periferia, tem 10 mil igrejas. É muito engraçado isso. A distância nossa dos movimentos sociais e da população é tão grande que nós estamos muito distantes. As nossas normas são absurdamente distantes daquilo que a população precisa. Então, quando a gente fala ali, ó, Seminário Nacional de Políticas Urbanas por Cidades Humanas, a palavra humana, homem, está muito distante daquilo que a gente tem feito. Muito distante. Se a gente pega qualquer periferia, eu acredito que é a mesma coisa, lá em Brasília você chega assim, não, nosso PDOT aqui fala assim que é térreo e mais um. Aí você chega lá, tudo tem 3 pavimentos, porque o pedreiro consegue fazer até 3 pavimentos. Porque 93% não tem a nossa participação. As cidades não são feitas por aqueles que aprenderam a fazer cidade. Porque nós não convencemos os gestores de que nós somos capazes, que a nossa contribuição faz a diferença. É verdade que quando as nossas experiências, onde tivemos arquitetos na frente das prefeituras, foi feita a diferença. Então, na minha opinião, nós temos que atender o que o Paulo Mendes falou. Nós temos que levar respostas concretas e falar, ó, esse ministério é nosso, ponto final. E levar o currículo e brigar e tomar conta. Gente, nós fizemos o CAL. É muito mais difícil fazer um conselho do que ocupar o Ministério da Cidade. Desculpa. É muito mais difícil fazer um conselho. O pessoal vai, ah, porque tal partido fez, tal partido fez. Ninguém quer conselho, não. Ninguém. E nós aprovamos 2 vezes no Congresso. Então, aprovar uma lei de assistência técnica, nós aprovamos. Nós aprovamos o conselho. Fizemos tudo que... Estatuto da Cidade, nasceu das nossas reuniões do IAB, né? Foi o Baçu, foi o suco do Baçu, botou lá, tal, nós aprovamos. A gente aprova o que a gente quiser no Congresso, se a gente estiver unido. Aprova o que quiser, o que quiser. Seja qual for o Congresso, seja qual for a cor do Congresso, a gente aprova o que quiser, se a gente estiver unido. Os movimentos sociais, há 2 meses atrás, invadiram o Ministério. Hoje, o MTST invadiu o Ministério. É notícia, mas é pequenininha. Se os arquitetos invadirem o Congresso,
O mundo inteiro vai saber. Eu não tenho dúvida da força de transformação que nós temos. Mas nós temos dúvida dessa força de transformação. Eu acho que é isso. Eu queria ressaltar que a luta é política, mas a luta política é solução para que a sociedade, o homem comum, enxergue com seus olhos que nós fazemos a diferença. Se a gente não conseguir fazer isso, nós vamos continuar na teoria. E a teoria não faz a transformação. Obrigado. Ele nem chegou nos 15, não foi? Que bom, tá vendo? Então, gente, vamos... Bom, eu teria algumas colocações para fazer, mas eu acho que a gente é melhor deixar para fazer isso no final de todas as falas. Então, vamos passar para o Fernando Assad, para ele contar sobre a sua experiência. Alô? Obrigado, Josimé. Obrigado pelo convite. Boa noite, pessoal. Bom, nossa experiência na Vivenda, ela é bem focada em melhoria, né? E, em certo sentido, voltada a uma iniciativa não do governo, né? Uma iniciativa privada, de fato. Né? Oi? Não estatal. Embebido nessa conversa, nessa fala, inclusive, que foi falado na última mesa, da diversidade, né? Eu acho que é um pouco sobre esse ponto que eu queria trazer aqui também, né? Quer dizer, essa história toda nossa da Vivenda começou dentro de um programa de urbanização em que a gente viu até onde as ações de urbanização de favela ou de construção de conjuntos habitacionais iam, e ficou muito evidente essa questão da lacuna que é a melhoria, né? Quer dizer, dentro de um programa de urbanização você tem muitas casas que precisam de melhoria e que essa não existe uma solução para esse ponto. E foi a partir desse ponto de partida que a gente começou, então, a pensar se era possível fazer uma iniciativa, como a própria Hermínia falou, que não fosse nem Estado, nem mercado, uma coisa um pouco híbrida, que endereçasse essa questão da melhoria habitacional, né? E assim começou a Vivenda. E aí, estudando um pouco mais, tem um dado que é um pouco assustador, né? Quando a gente começou a entrar um pouco, se você puder colocar aquele slide, a gente representa isso num gráfico, né, que eu acho que mostra um pouco do que é que a gente fala. Quer dizer, a gente tem uma série de experiências super exitosas, tanto no campo da construção quanto no campo da reforma, né, que são esse aqui, né, tanto no... Estamos olhando para a questão de inadequação, não é isso? Déficit de inadequação, baixa renda, estrito senso, vamos dizer assim. Do lado do terceiro setor, a gente já tem experiências super exitosas, tanto em construção quanto em reforma, certo? Aí é o que eu sempre digo, o trabalho dos arquitetos foi um trabalho muito bem feito já, quer dizer, de ponto de vista de técnicas, de entendimento de como fazer melhoria em casas, em periferia, a gente tem uma gama de experiências maravilhosas, né? Quando a gente olha para a metade de cima do gráfico, estruturou-se aí no Brasil, desde 2007, imagino, né, o Minha Casa Minha Vida, que é essa turma toda que está aí. Né? E que aí não precisa dizer o que é, porque todos vocês conhecem aqui muito melhor que eu, que fiz a faculdade do outro lado da rua ali na FEA, né? A pergunta que a gente sempre começou a se fazer quando entrou nesse debate foi: quem que está aqui nesse quadrante branco? Né? Quem que são as empresas, né, que não necessariamente são ONGs, que de alguma forma convivem com essa dificuldade de depender, na maior parte das vezes, de recursos de doação, enfim, vivem ali essa dificuldade, mas enfim, modelos de negócio que se sustentem, que paguem sua conta e que estão endereçando a questão da melhoria de forma a contribuir com a escala disso, né? Porque, enfim, o dado que é um dado oficial, que é o dado da João Pinheiro, que fala de inadequação, fala de 11 milhões, mas todo mundo sabe que a quantidade de casas que precisa de reforma no Brasil é muito maior, né? A gente está falando de algumas dezenas de milhões de casas que precisam de reforma.
E a gente não tem um mercado estruturado para isso, né? A gente não tem uma iniciativa, um conjunto de iniciativas, ou um ecossistema, vamos dizer assim, que fomente que esse quadrante seja preenchido, né? E óbvio, e aí o que, que sobra para a gente? Foi isso que o Gilson falou, quer dizer, uma vez que não existe o protagonismo disso, fica-se aceitando o que aparece, né? Quer dizer, aceitou-se o Minha Casa Minha Vida, que não foi feito dentro do Ministério das Cidades, foi feito lá no planejamento, na Casa Civil, não sei onde é que foi. E com, naturalmente, nasceram aí uma série de pontos que hoje são focos de crítica, né? Enfim, as coisas todas que também não entrou no mérito, também não vou entrar, porque não precisa, né? Então, uma pergunta que a gente começa a fazer é: se a gente vai tomar essa frente e vai fazer esse protagonismo, como que a gente vai fazer para construir, para preencher esse quadrante, para tornar viável esse quadrante branco do jeito que a gente quer, né? Quer dizer, olhando primeiro para a maior parte do déficit, que é a inadequação, não é a construção, né? Olhando para uma ética que não seja a ética da gentrificação, e sim da transformação desses territórios já mais centralizados, enfim, que são ocupados, com todas as questões do laço social e etc., né? Visando o desenvolvimento ali, né? De um jeito que não fomente essa lógica do mercado tradicional, né? Acumulativa, especulativa e etc., mas que traga todo o outro lado que a gente quer construir, né? Então, essa é a provocação que, no fim do dia, eu acho que deveria ser considerada para fins dessa carta, né? Dado que a proposta aqui é a gente tomar essa dianteira e fazer um programa que não seja, quer dizer, não é aceitar um cartão reforma, né? Porque o cartão reforma é meio que uma coisa, é a repeteco daqui para lá, né? Quer dizer, é algo que não é uma política habitacional, uma política anticíclica, é uma coisa que vem numa lógica puramente econômica e não de melhoria, estrito senso, enfim, não tem, quase não tem nem assistência técnica, né? Não dá para dizer que tem isso. Exato, receita sem médico, né? Então, a pergunta que fica, que eu acho que também vale a pena ser considerada para fins dessa carta, que vai ser, enfim, proposta, é: como que a gente faz para ocupar esse quadrante branco do jeito que a gente quer? Eu falo a gente já me colocando aqui como arquiteto, né? Nessa brincadeira. Mas eu acho que esse é um desafio, porque aí a gente vai começar a pensar em formas escaláveis de endereçar esse que é o maior problema, né? E aqui, eu não sei com quem eu estava falando, com Cláudia, né? Eu acho que é uma... Obviamente que esse debate tem que estar aqui, porque afinal de contas são os arquitetos que aprenderam na escola a fazer cidade, mas é claro que as soluções têm que ser diversas, né? Como a própria Hermínia também falou na primeira mesa. Quer dizer, quando a gente fala de estruturação de mercado, a gente não está falando especificamente do horizonte ou do escopo mais básico dos arquitetos, né? Na Vivenda, a gente começou a fazer lá as reformas, né? Quando a gente começou a operar. A maior dificuldade para um negócio híbrido desse, quando está operando, é como se financiar, ou melhor, como financiar o cliente. Porque um morador de baixa renda não vai pagar à vista. Ele tem que pagar em parcela que cabe no bolso, certo? E a gente está falando de parcelas aí de R$200, em média, né? Das pesquisas que a gente fez. E quando a gente foi começar, a gente foi aos bancos. Quem que financia? É banco, né? Um conselheiro nosso que sempre dizia que você não opera no mercado imobiliário, isso aqui é mercado imobiliário, sem financiamento, né? Aí você vai até o banco, fala: olha, tem lá um conjunto de famílias que mora numa área que não tem matrícula, que tem um trabalho informal, que isso, que aquilo, que quer pegar um empréstimo, né? Óbvio que o banco vai dar risada na sua cara, né? Quer dizer, isso não existe. Então, o primeiro desafio é: como que você cria uma estrutura de financiamento para isso? Para financiar esse morador que não tem uma garantia para apresentar, né? Isso não é um desafio de arquiteto, exclusivamente. Isso é um desafio para os financistas, né? Em certo sentido, foi o que a gente fez, quer dizer... A gente acabou de lançar agora no começo do ano, depois de 2 anos, na verdade de 4 anos sofrendo com essa dinâmica de como financiar o nosso cliente, né? Fazendo tudo aos trancos e barrancos, o que a gente fez foi: bom, os bancos não vão jogar esse jogo. A gente juntou um monte de especialista também do mercado financeiro, mas gente que entende
que o mercado financeiro pode ser diferente. Falou, como que a gente cria uma solução no mercado de capital que financie um morador de uma favela que não tem uma garantia para apresentar e não vai apresentar nunca? Juntamos um monte de cabeça boa, né? Os principais escritórios de advocacia, de securitizadoras, essa turma toda do mercado financeiro, e montamos essa que foi a primeira debenture, que é um título financeiro de impacto social para financiar a melhoria em favela, né? Que não tem uma garantia, que cobra uma taxa de juros que é menor que a do ConstruCard, que é de 1,8 a 2,2 por mês, né? E que faz com que a gente possa oferecer uma reforma e a pessoa possa parcelar em 30 vezes, com parcelas a partir de 100 reais. E que de todo o lucro da operação, 70% vai ser destinado a doar a reforma para quem não pode pagar, né? Ou seja, nós criamos esse mecanismo dentro do mercado de capital com a nossa lógica. Não é uma lógica de fazer a Vivenda virar um banco, de fazer acumulação de capital, muito pelo contrário. É uma lógica que, inclusive, subsidia quem não pode pagar, né? Então, eu acho que esse é o desafio desse quadrante e a sugestão que eu teria para essa carta. Quer dizer, como que a gente, enquanto política pública, ajuda ou fomenta a construção desse mercado aqui do jeito que a gente quer, não do jeito do capitalista tradicional, mas de um jeito que viabilize esses modelos híbridos e que a grande construtora não tem interesse, porque as margens são pequenas, você não ganha muito dinheiro mesmo, mas enfim, de um jeito que a gente consiga escalar essa questão da melhoria, né? Esse é o desafio que a gente vem fazendo na Vivenda e enfim, que eu acho que é uma boa encrenca para a gente pensar. Obrigado. Antes de passar para o Demetri, eu queria registrar comunicar um fato que eu não sei por que ele nunca comunica, mas esta debênture acabou de receber um prêmio internacional de primeira debênture de impacto social do mundo. Tá? Só isso. Meu querido Demetri, toda a sua palavra. Ah, já está ligado. Pensei que não tivesse ligado. Boa noite. Primeiro, uma grande emoção de estar aqui. Eu até fiquei brincando com alguns colegas que devemos, não vou citar o nome do canalha, não, devemos a alguém estar aqui reunidos. Se não tivesse havendo esse desgoverno que está aí, acho que a gente não estaria aqui reunido. Horrível o que eu estou falando, mas faz parte. Então, essa gratidão temos aí. E eu queria, antes de começar a falar, colocar uma grande homenagem minha, pessoal, de coração, fico emocionado ao dizer isso, que tem a ver com o que eu vou falar, tem a ver com o que nós estamos fazendo, a dois grandes arquitetos já falecidos. Um é o Joca Serran, que passou grande parte da vida dele dedicando ao IAB e ao costurar a posição do IAB diante da sociedade. Fez isso com um sucesso, com alguns reveses, né? E o outro é o Carlos Nelson Ferreira dos Santos, que fez coisas, é um grande teórico, também desenhava pra caramba, e morreu precocemente, os dois morreram precocemente, por motivos diferenciados, mas nos deixaram um legado, principalmente alguns de nós do Rio de Janeiro, que os seguimos, e estamos tentando tocar para frente. Estive lembrando hoje, Raquel, que você talvez tenha sido lançada editorialmente pelo chão do Carlos Fernando, você, o Nabil, a Hermínia, o Rodrigo Lefebvre, essas pessoas todas começaram a escrever numa revista chamada Chão, que era editada pelo Carlos Fernando Souza Leão Andrade, que é hoje conselheiro do Rio de Janeiro, no CAU, né, uma figura muito rica. Então eu tentei fazer um trabalho, que eu não sei se eu vou ter sucesso nisso, mas é a minha... Não vou falar do que eu faço, não vou falar de plano diretor, não vou falar nada disso. Eu tentei examinar a pauta e tentei pescar alguns assuntos que nos são meio esquecidos dentro do ideário que nós estamos tentando superar aqui. Então, vou tentar falar disso. Tá? E eu itemizei seis gavetinhas para poder falar do que eu vou falar, e eu vou lembrar algumas coisas que a gente às vezes esquece. Então, primeiro, planejamento metropolitano. O planejamento metropolitano, e você assim... curto e grosso, só provocar vocês.
Não tem sentido eu pensar em planejamento metropolitano, não vou falar aqui de estatuto de metrópole, estatuto da cidade, nada disso. Isso existe, está bem feito, tem reveses e tal. Sem pensarmos em transporte ligado ao uso do solo. Tá certo? E nós temos tido um grande insucesso nas políticas metropolitanas de transporte por questões institucionais de coragem de quem empreende. E também com erros graves de financiamento. É, em geral, o financiamento de transporte de massa, de metrô, de VLT, de BRT, é baseado em retorno da tarifa, um pouquinho de fundo perdido, que é o dinheiro de nós todos, e um pouquinho de dinheiro emprestado, que a gente pega ao Banco Mundial, ao BNDES, ao Banco Chinês, que fabricou o trem, etc. E a gente não pensa em basear isso no uso do solo. Quer dizer, o Estatuto da Cidade permitiria que, se nós fizermos trajetos que não seja a empreiteira que vai fazer, trajetos estes, em lugares que a cidade possa se adensar e pudermos vender essa mais-valia do adensamento através do uso correto de SEPACs, nós estamos arrumando duas moedas de retorno. Um é a própria venda da SEPAC com isenções para habitação popular. Eu tenho que botar pobre morando ali. Se eu vou botar transporte, a segunda moeda é de que, se eu botar muita gente para morar ali, eu vou viabilizar o transporte de massa. É ovo e a galinha. Está certo? Não fazemos isso. Não vemos, a não ser no VLT do Rio de Janeiro, que tem erros de outra ordem, o SEPAC financiar o transporte de massa. E um VLT como o do Rio de Janeiro, que tem um percurso de 20 e poucos quilômetros, custa 1.200. Não é tão absurdo assim de pensar. Então, passa. Qual é o segundo transporte de massa mais efetivo que temos, se queremos uma cidade mais compacta? O elevador. Vocês querem transporte de massa mais eficiente do que os 30 elevadores do Copan? Então, nós temos um modelo de cidade que o tio Oscar fez em 1950, onde você chega de metrô, está na Estação República, não tem vaga para automóvel, nem tem sentido você guardar automóvel neste lugar, que o metro quadrado é caríssimo. Você desce, faz suas compras, faz sua lanche no botequim, compra não sei o que no armazém e sobe de elevador nos 30 elevadores dos 30 andares. Esse elevador é público. No entanto, a manutenção não é estatal. Ai do síndico do Copan se o elevador parar. E quem ajuda a pagar o custeio do elevador do Copan? Os comerciantes, que acham bom ter uma loja ali, pagam um condomínio mais caro do que o morador que mora na kitnet. E, portanto, temos uma equação bem fechada. Restaurante, jogo do bicho, loteria, se é jogo do bicho, não sei se tem. Loteria, papelaria, vende ovo, essas coisas. Tem uma lojinha, ela tem uma muquirana. E essas lojas pagam um condomínio mais caro e temos elevadores que levam gente, os caras que vão são fregueses e assim por diante. Essa equação fecha. Agora, não posso ter 12 metros quadrados mais a circulação para um automóvel no Copan. Inviabilizaria o preço. Está certo? Sem... Segunda coisa, planos diretores. Aquela polêmica que surgiu aqui com o Nabil, é claro que os planos diretores, tanto a Hermínia de um ponto de vista e a Beth de outro ponto de vista, não foram contra os planos diretores. Mas é verdade que o plano diretor que vai para a gaveta, não sendo aplicado na prática, não é corrigido pela sociedade e não vai melhorar. Ou seja, o próximo que fizer vai fazer um parecido com aquele de gaveta. Então temos N doutores de planos de gaveta. Não culpa deles, que se eles tivessem tido crítica na prática, fariam planos diretores melhores. Então, temos que botar os planos diretores na rua. Isso é outra conversa. Áreas centrais. Nós estamos falando de áreas centrais em vários lugares. Em São Paulo tem, desde áreas não tão antigas como Bixiga, no Rio de Janeiro, o Porto, onde eu moro, Salvador, Centro Histórico. O que essas áreas centrais têm de comum? Elas valem pela decadência menos do que um terreno novo num bairro viçoso para o mercado imobiliário. Portanto, elas têm o que a gente chama em economia de mais-valia negativa. E, é claro, o plano do Eduardo Paes vai dar errado.
porque ele não se baseou no plano do Conde, que foi abandonado. O que, que era, no caso do Porto, do Rio? É você trazer pobres, já que há uma mais-valia negativa, e temos terrenos muito baratos, onde a classe média e média alta não quer morar porque está decadente, porque é escuro de noite, porque é feio, você traz pobres para morar. Compra terrenos baratos, como onde eu moro na Saúde. Nesses terrenos baratos você atrai pobres, o pobre atrai botequim, venda de ovo, cabeleireiro, sapateiro, e aí a classe média se assanha e vai, e até alguns ricos excêntricos vão querer morar lá. Tá certo? E habitamos o lugar. Não posso abrir o Porto Maravilha com preço de Leblon. Vai micar tudo. Tem 5 torres micadas. Tá certo? Então, temos que explorar os buracos da economia onde se cria mais-valia negativa para o próprio mais-valia negativa subsidiar o pobre. E o pobre dá vida e vamos em frente. Ponto. É, a provisão que você chama aqui em São Paulo, acho que vocês herdaram isso na época do Jânio, na época da Erundina, eu lembro que tinha provisão, que botava, construir uma habitação nova. Que tem alguns segredos disso. Primeiro, a não gentrificação. Todo mundo fala assim, se fizer um conjunto bonito, eu fui acusado de fazer conjunto bonito, e aí diz assim, não, a classe média vai comprar e vai expulsar os seus moradores iniciais. Se você conseguir estudar para atender aquela demanda específica e fizer para eles, eles querem. A classe média não quer, então não há gentrificação. Onde eu moro na Saúde, tem 150 apartamentos. Não vendeu nem 10%. Porque as pessoas não querem sair. Tá certo? Então, se eu conseguir, e aí sim tem um segredo do arquiteto, fazer com que o valor de uso ganhe do valor de troca, eu estou falando de um bom negócio. Claro que um ou outro vai sair, mas não estou provocando uma gentrificação de que fiz um produto que a classe média vai cobiçar e vai expulsar os pobres e vai acontecer isso. Então, temos que aproveitar para botar pobre na cidade para caramba, desculpe o termo popular, nesses lugares que ficaram decadentes, a classe média abandonou. Abandonou o Centro Histórico de Salvador, cheio de ruína. Nós fizemos a habitação do Centro Histórico de Salvador. Está certo? Então, segunda coisa é isso. E um subsídio, então, não é subsídio pecuniário. É subsídio da sociedade por desvalorizar aquele sítio. É, existem formas de captação de recurso para a provisão do novo? Além do que ele colocou, que é brilhante, também existem formas de financiamento privado, de classe média baixa. Eu vou falar, eu não vou fazer um comercial de uma empresa. Urbime é um financiamento onde as pessoas que botam dinheiro, é assim, um advogado solteiro no Nordeste que tem 1.000 pratas sobrando, 1.000 pratas, 200 pratas. Essas pessoas aplicam seu dinheiro a um juro razoavelmente competitivo com o do agiota e esse dinheiro financia ou incorporações novas, ou financia aquele gap de dinheiro que, em geral, as construtoras recorrem ao agiota. Então, livra as construtoras pequenas do agiota por esse financiamento coletivo, que é tudo computador. E quem começou com isso foram arquitetos lá no Rio Grande do Sul. Arquitetos associados a publicitários e advogados. Urbanização de favela. Esse é o grande esquecimento do nosso MENI. Nós somos pioneiros no mundo de fazer urbanização de favela, voltamos ao Carlos Nelson, mas passamos pelo Favela Bairro, que teve, com todos os erros, milhões de coisas exitosas. Tivemos o Morar Carioca, tivemos que o Eduardo Paes abandonou, eu estou aqui falando mal do Eduardo Paes, mas me perdoe. Tivemos programas em São Paulo, em Belo Horizonte, em Salvador, mas tivemos o PAC Urbanização de Favelas, parece que esquecemos tudo isso. Quer dizer, nenhuma pauta, com todo respeito aos candidatos, não vou citar nome de ninguém aqui, mas nenhuma pauta de presidenciáveis está falando de urbanização de favela. Isso é de chorar. Logo no Brasil, é um negócio de chorar. Ponto. E a urbanização de favelas, temos aí duas questões de custeio disso. Uma questão é botar cidade onde já mora a gente. Aquelas pessoas construíram sua casa com seu esforço, seu suor, mas faltou a cidade, quer dizer, a cidade e o Estado e a sociedade como um todo lhes deve a cidade que não botou por baixo. Então, essa é uma dívida social da cidade, portanto, isso é um investimento de orçamento público. Mas a melhoria habitacional pode
E as habitações novas, nós temos que perder o pudor, que na Colômbia não perderam, de fazer incorporações populares novas dentro da favela, para adensar em um lugar e desadensar em outro, eliminar área de risco, as pessoas não pagam aluguel. Por que que não podem pagar uma prestação mais baixa do que o aluguel? Ponto. E mais dois assuntos. Por que não fazemos planejamento advocacional, que é a forma coletiva de fazer assistência técnica, em uma região de favela? Ou seja, a associação se organiza e faz, voltamos ao Carlos Nelson. No Rio de Janeiro foi feito, quando se fez o túnel Catubi Laranjeiras, o Santa Bárbara, ia passar por um lugar que ia destruir metade de alguns bairros lá. O que que aconteceu? Os moradores contrataram a assessoria técnica, que era a equipe quadra, chefiada pelo Carlos Nelson, ajudados pela Igreja Católica e tal, e eles fizeram um contraprojeto para poder mudar o túnel está lá, a saída do túnel está lá, mas não destruiu tanto a cidade assim, então conseguiram conciliar isso através do desenho. Em Londres existiu o caso de um aeroporto supersônico, quer dizer, o bairro onde ia passar o aeroporto supersônico contratou uma equipe, que em geral é um misto de socialistas com hippie, que trabalha baratinho ou trabalha de graça, para poder fazer um projeto alternativo para dizer, olha, aqui não. E fazer um projeto decente, porque o Estado tem os técnicos, muitos de nós, trabalhando para o Estado, às vezes contra os interesses populares. Ponto. A outra coisa que nós temos cheio de dedo de tocar no assunto, nós, classe média e técnicos e arquitetos, é a segurança. Não podemos deixar para a extrema-direita assumir a pauta da segurança pública. Não podemos, estamos fazendo isso. Então está prevalecendo o tanto pior, melhor, e o bandido bom é bandido morto. Está certo? Eu não defendo bandido, não. Não defendo bandido, mas nós temos que inventar maneiras democráticas de ter segurança pública associada à urbanização de favelas, não há nenhuma dúvida disso. E nós estamos fugindo disso porque ou não entendemos, ou temos medo da milícia, mas não sei por quê. Mas eu não vejo as campanhas políticas abordarem essa questão com firmeza. Firmeza democrática, firmeza respeitosa, que está associada à urbanização de favela. Por que que o programa das UPPs não avançou mais no Rio de Janeiro? Porque o programa das UPPs avançou mais do que a urbanização de favela. Abandonou-se a presença do Estado na favela. Ponto. E, por último, a assessoria técnica ao estoque, que existe, não vou colocar nada novo em relação a isso, mas existe também uma atuação individual. Não vou complementar nada em relação ao que o Gilson tem mostrado pelo país, mas existe uma ação individual. Imagine um arquiteto, eu sou arquiteto, quero trabalhar num loteamento popular. Está certo? Quero fazer concorrência ao Canetinha. Quanto ganha o Canetinha? 1.000 pratas. Tá? Ainda vai pagar o cadista, que, em geral, é um estudante de arquitetura, é um arquiteto desempregado. Está certo? Então, a dupla Canetinha cadista custa mais caro do que um arquiteto jovem pode pegar e fazer o projeto, não é assinar o projeto dos outros. Está certo? Então, sem Estado, eu posso fazer projetos populares a R$ 1.000. Se eu for esperto, competente, eu faço um por semana. Se eu for muito esperto, faço 2 por semana. 2 por semana são R$ 2.000 por semana, R$ 8.000 por mês. Quantos colegas estão ganhando R$ 8.000 por mês? Não estão. Fazendo casa para o povo, está certo? Direto. E correndo na Caixa Econômica para ser despachante, para arrumar financiamento, nem que seja o cartão de crédito lá, não sei o quê, para poder financiar essa casa. Ponto. Quero falar uma última coisa do seguinte. Dos recursos. Quem tem recurso no Brasil para financiar a moradia? Se vocês acham que existe capital imobiliário, é uma grande mentira. É tudo prestador de serviço duro. Duro em termos. Raquel ficou. Então, olha só. São todos prestadores de serviço. Todos eles recorrem da Gafisa, à Atenda. A única que não faz isso é a MRV. Recorrem à agiota para pegar dinheiro emprestado para cobrir aquela fase da obra enquanto a Caixa não comparece. E aí acaba aquela obra, ele paga o agiota e vai a outra agiota fazer outra obra. Então, esses caras não são capitalistas, vamos combinar. Esses caras são prestadores de serviço. Por que que eles dão as cartas?
De quem é o dinheiro que eles usam? Fundo de garantia de tempo de serviço. De quem é esse dinheiro? O trabalhador brasileiro. Por que que o trabalhador brasileiro, quer dizer, as centrais sindicais que têm assento no Conselho Curador, se omitem com isso? E mais, no governo Temer, agora eu falei o nome do infeliz, no governo Temer, nós tínhamos uma divisão tripartite. Nós tínhamos divisão tripartite do Conselho Curador de Fundo de Garantia. Ou seja, governo um terço empresários, um terço centrais sindicais. O governo Temer, na calada da noite, ninguém falou nada. Passou a meio. Ou seja, se ele cooptar um empresário, ele já está mandando no Conselho Curador de Fundo de Garantia, que não é dele. E por que que nós não nos aliamos com as centrais sindicais, nós, arquitetos, que somos o melhor incorporador social por excelência, para poder criar regras mais democráticas? E o Fundo de Garantia hoje, quando empresta para R$100 mil para uma habitação, que dá para fazer uma habitação legal, nova, 45 é subsídio. Do próprio Fundo de Garantia, não é do orçamento, não. Ou seja, o pobre vai pagar um empréstimo de 30 anos a juros de 4,5% ao ano. Não tem dinheiro tão barato no mundo, de R$52 mil. E nós não usamos isso. As centrais sindicais não usam isso. Por que que eu não tenho que me aliar, nós, arquitetos, instituições dos arquitetos, às centrais sindicais, para falar grosso nisso? Por que não exigimos assento no Conselho Curador para os mutuários, que não têm, nunca tiveram, que vão pagar os empréstimos, para nós formuladores, tá certo? E para as entidades que hoje estão fazendo prédio em São Paulo, 17 andares, com elevador, faixa 1. Então, só para terminar do Fundo de Garantia. O Fundo de Garantia tem hoje 400 bi de grana. Todo ano entram 70 bi novos, que seja mais ou menos metade de prestação que o povo paga e outra metade é contribuição dos trabalhadores. Portanto, eles podem gastar 70 bi novos por ano. Com 70 bi novos por ano, que possa gastar emprestando direitinho, não voltando ao Porto do Rio, você pode fazer alguns VLTs e financiar alguns milhares de habitação. Se você botar 100 mil cada habitação, você faz 700 mil habitações novas, a prestação de 300 pratas por mês, por ano. Estou falando só desse segmento de mercado, não estou falando outra coisa, não. E se nós todos, eu estou encerrando mesmo, se nós todos, a sociedade toda, achamos que há uma inequação nos salários enquanto não há o pleno emprego, que possamos dar subsídios, e isso funciona, no Fundo de Garantia funciona, mas também pode ser do Tesouro, ou o pobre que ainda não alcançou o pleno emprego, ter subsídio para poder comprar ou arrendar. Por que não usamos o Fundo de Garantia para arrendamento? A equação econômica fecha. E a gente vive reclamando que não tem dinheiro para arrendamento. Então, essas provocações que eu queria fazer a vocês, desculpe a minha veemência aqui, podem parecer coisas descoordenadas, não são coisas descoordenadas, está certo? Obrigado. Eu queria fazer uma queixa logo ao nosso coordenador, porque eu acho que é complicado você me dá esta tarefa de deixar o Goleman só falar 15 minutos. Esse povo que tem para falar em 15 minutos é praticamente impossível. Acho que a gente vai precisar fazer um outro seminário, Raquel, para que vocês tenham pelo menos uma hora para... Mas eu acho que não é desculpa, não precisa pedir desculpas. Nós é que precisamos discutir de verdade para que a gente tente mudar a realidade que está imposta para nós nesses últimos anos. Pronto, Raquel, agora é com você. Bom, boa noite. Vou falar de pé, porque eu sou baixinha, eu não enxergo ninguém. Né? Eu queria agradecer muito essa oportunidade. Acho que essa sala lotada, querendo pensar o futuro da cidade, querendo construir uma plataforma básica, um posicionamento a partir da leitura que os arquitetos e urbanistas podem fazer da situação brasileira, das cidades brasileiras, dos territórios brasileiros, é muito importante e é muito alvissareira, né? Pensar que tem tanta gente aqui que está interessado
em dar a volta por cima, né? Eu acho que é nessa que nós temos que nos engajar. E eu, então, fui contratada aqui para fazer uma provocação, então vamos lá. Então vamos começar a falar fora da caixinha. E vamos começar a falar português claro aqui. Por quê? Por quê? Que até hoje, apesar da construção da agenda da reforma urbana, apesar da construção do Estatuto da Cidade, do Conselho dos Arquitetos, da estruturação de um Ministério das Cidades, da mobilização de recursos como nunca antes na história desse país para habitação social de forma subsidiada, as cidades estão esse lixo. Vamos lá. Por quê? O que passa? Qual é a questão aqui? Eu acho que a gente precisa começar a fazer uma avaliação um pouco mais, digamos, arejada e corajosa das questões que nós vamos ter que enfrentar. Quais são as questões que nós vamos ter que enfrentar? Então, vamos começar. Vamos começar pensando, e aí eu falo a partir de uma experiência de dentro do Estado brasileiro, a experiência que eu pude ter participando da construção do Ministério das Cidades, ocupando, como diz o Gilson, o Ministério das Cidades, para perceber o quê? Que, pelo menos, desde os anos 60, aqui, não dá, vamos ver como é que faz essa leitura mais para trás, desde os anos 60 do século passado, a nossa política urbana, habitacional, etc., não tem nada de política urbana nem habitacional. Na verdade, o que nós temos é um modelo de financiamento de construção de casas e financiamento de construção de infraestruturas de mobilidade ou de saneamento, financiadas pela nossa grana, o Fundo de Garantia por Tempo de Serviço dos Trabalhadores, desde que ele foi assumido como grande financiador pelo BNH em 1967. E, desde então, os interesses e a discussão em torno dessa questão se resumem, e infelizmente a gente volta a fazer isso nessa mesa, a discussão do financiamento da produção e não daquilo que tem que ser feito, ou das necessidades habitacionais do povo brasileiro, das necessidades urbanas das nossas cidades. Então, nós temos uma história de uma política habitacional, urbana, de mobilidade e saneamento, 100% capturada pela lógica de um banco, que era o BNH, depois virou a Caixa, que é quem desenha, formula, opera e cada vez mais também faz a gestão desses programas e dessas intervenções, né, dessas obras, a partir da perspectiva do quê? De um banco. Qual que é a perspectiva do banco? E qual que é a perspectiva do financiamento? Ela é basicamente a necessidade de remuneração com rentabilidade do capital investido, inclusive do Fundo de Garantia, inclusive dos nossos companheiros sindicalistas que estão na gestão do FGTS, e como é nosso dinheiro e nós vamos precisar dele na nossa aposentadoria, a postura dos sindicalistas não pode ser outra senão fazer com que esse fundo tenha rentabilidade para poder bancar as aposentadorias. E, portanto, toda a lógica da política é 100% submetida às necessidades e aos modelos de rentabilidade do financiamento. Isso é uma total inversão. É uma total inversão porque não se parte da necessidade, não se parte de uma leitura do processo de produção real. E aqui eu vi na mesa várias
intervenções no sentido de dizer, vamos olhar para o real, como que ele é de verdade, como as pessoas constroem de verdade, o que, que elas precisam, querendo mudar esse foco. Mas o Estado brasileiro, ele não houve uma reforma do Estado brasileiro a partir da Constituição, pelo menos na área do desenvolvimento urbano. Houve na saúde, por exemplo, com a Constituição do SUS. Mas na área do desenvolvimento urbano, não houve. O Estado que nós operamos até hoje, sem mudar um milímetro, é aquele que foi construído durante o período da ditadura militar, dentro da área da habitação, de desenvolvimento urbano, etc. Não mudou. Não mudou. É a caixa, né, definindo qual é a política a partir dessa leitura e discutindo com quem. E aí, pensando do ponto de vista da história política, né, da gestão da Caixa, quais são os interesses e quais são os segmentos que estão ali presentes? De um lado, os segmentos da indústria, da construção civil e da produção das grandes estruturas, construção civil para fazer casa, máquina de casa, de produzir casa. Para quem, como, aí depois a gente vai dar uma ajeitada. Mas o fundamental não é o que, que as pessoas precisam para morar. O fundamental é quantas casas nós vamos ter que produzir e entregar. Então, é o segmento da indústria da construção civil ou o segmento da construção das grandes estruturas, as empreiteiras, que são aqueles agentes econômicos que são os clientes preferenciais destes financiamentos para a produção de infraestrutura de mobilidade viária, sistemas de transporte e de saneamento. São elas também hoje, numa fase, digamos, para não dizer que nós estamos exatamente na mesma coisa, já tem um passo a mais, porque elas hoje também, elas já avançam também na gestão. Elas são as produtoras de infraestrutura, elas são as concessionárias, são os mesmos conglomerados que fazem a gestão do lixo, a gestão do transporte, são os mesmos grupos. E, evidentemente, falamos do segmento financeiro, né? Então, ao longo da história da política habitacional, a gente tem as estruturas financeiras representadas pela ABCIP, pelos bancos, né, disputando o domínio e o controle da discussão da política urbana e habitacional, leia-se, do financiamento da construção de casa e da produção de infraestrutura, dos segmentos econômicos da produção, as grandes empresas, construtoras, etc., representadas pela CEBIC ou, eventualmente, outros sindicatos, né? E o terceiro elemento é o modelo político, ou seja, os mediadores políticos, que, de uma forma absolutamente perversa, estabeleceram uma relação com as empreiteiras que financiam as suas campanhas, de modo que a primeira pergunta de um prefeito não é se vai fazer um projeto licitando ou fazendo um concurso. A primeira pergunta do prefeito é qual é a obra que eu vou fazer para abrir uma frente de trabalho para aquela empreiteira que me financiou. E, portanto, mais uma vez, a discussão na cidade não é o que, que precisamos produzir na cidade, mas é quais são as frentes de trabalho que vão ser estabelecidas para aqueles agentes econômicos que ganharam um poder incomensurável nas nossas cidades, são quem manda na política urbana, né? E nós estamos falando isso, concessionário de ônibus, loteador, concessionário de lixo, produtor de infraestrutura, dos sistemas de infraestrutura, construtoras, incorporadores, é aí que está. Aí que está o processo decisório real sobre as nossas cidades. E, evidentemente, esses agentes vão agir de acordo com seus desejos de negócios e de rentabilidade. Até aí, é legítimo eles defenderem seus interesses de negócio e rentabilidade. O problema é que é o único interesse que é colocado sobre a mesa. E não pode ser.
Esse problema é que não pode ser. Então, na verdade, quando reclamamos, né, e me parece que isso é um elemento super importante para a gente pensar hoje, eu estou cada vez mais convencida que, pensando a partir de política habitacional, não precisamos de casa. Precisamos de cidade. Se nós mobilizássemos apenas os subsídios, deixa esse raio desse financiamento para lá. Pega só o pedaço do subsídio, só o pedaço do fundo perdido, daquilo que vai ser gasto e não vai retornar. Para a gente construir cidade, mas cidade completa. Cidade com calçada, com árvore, com escola, com biblioteca, com igreja, né? Com espaço público, com transporte, com saneamento, já toda pronta. Se a gente conseguisse fazer isso, produzir isso a fundo perdido, aí construir as casas com assistência técnica para autoconstrução de um lado, com organização de cooperativas para produção habitacional do outro, em cima dessas áreas já produzidas, nós resolveríamos o problema. Rapidamente. Mas por que que a gente não pode fazer isso? Porque nós temos um Estado estruturado em outra lógica. E se a gente quiser, de fato, reverter isso e mudar essa lógica, nós vamos ter que fazer uma reforma do Estado na área de habitação e desenvolvimento urbano. Uma reforma de Estado que nunca fizemos. Constituindo um ministério para valer, eliminando o banco do centro da política urbana, que é o contrário do que fizemos nos últimos anos, onde isso foi só fortalecido cada vez mais, descentralizando radicalmente também as propostas de política urbana, porque, evidentemente, nenhum modelo único da área de habitação e nem de mobilidade vai atender as diferentes necessidades das diferentes regiões, das diferentes cidades, das diferentes necessidades habitacionais, que vão desde um serviço social de moradia, moradia como serviço social para quem está numa situação de extrema vulnerabilidade e que precisa minimamente um lugar para viver, não tem nada que ver com casa própria, é uma coisa muito mais básica. É quase a ideia da moradia como um pacote fundamental na assistência social para aquela população extremamente vulnerável. Vai desde isso até programas de locação social, programas de cooperativa, programas de casa própria, urbanização de favela, programas de melhorias habitacionais, um leque. E um leque não pode ser um modelo único carimbado, porque modelo único carimbado é coisa de corporação, de fazer em massa e um só ganhar muito dinheiro, que são justamente os capital financeiro que entrou dentro das incorporadoras e é quem se beneficiou por todo esse processo e rapidamente saiu fora também, já valorizado. Então, acho que a gente tem que abrir para um leque de soluções e isso só pode ser feito de uma forma muito descentralizada, muito descentralizada. Temos que apostar, sim, imaginando uma reforma de Estado, num SUS da cidade, num sistema único, aonde a gente possa efetivamente construir projetos de cidade, e essa é uma das dimensões da avaliação que foi feita aqui da questão do plano diretor. O problema dos planos diretores de gaveta não é tanto a questão se eles foram bem ou mal feitos. O problema está que o processo decisório sobre a política urbana não passa por eles, que foi a primeira questão que eu coloquei aqui. E o segundo problema é que, vamos supor, um plano diretor maravilhoso, pactuado, democrático, construindo um projeto de cidade para o futuro. E aí, como é que você implementa? Nós não temos um modelo de política urbana que permita simplesmente
ter recursos para implantar um bom projeto de cidade. Porque o nosso modelo é absolutamente fragmentado, setorializado e estruturado em torno dessas máquinas de produção que foram essas que eu assinalei aqui. Então, eu queria só concluir essa minha fala no sentido de que não basta mais do mesmo agora. Não é repetindo a nossa agenda que nós vamos, neste momento, né, retomar a possibilidade de transformar. Acho que nós também temos que questionar profundamente de que forma, né, e para que lugar nós endereçamos a nossa agenda até agora. Obrigada. A palavra está aberta para quem quiser fazer alguma pergunta. Enquanto as pessoas... Quem tá, Pedro, com... anotando, pode ser o Pedro. O Pedro vai se encaminhar para quem tiver interesse de fazer alguma pergunta. Enquanto isso, enquanto as pessoas se preparam para perguntar, eu de todas as falas, queria agradecer já de primeira a presença de todos. De tudo que foi falado, para mim a coisa que se torna cada vez mais clara, professora, é que a gente sabe o que tem que fazer. A gente precisa que a gente faça. Quem é que faz isso? Somos nós, arquitetos. Então, eu não sei por que a gente, não sei qual é a dificuldade, existe, obviamente, e a gente precisa romper essa dificuldade de ocupar os nossos espaços. Enquanto não só o Ministério, como Paulo Mendes da Rocha comentou e o Gilson considerou, mas nas elaborações e execuções desses planos, em buscar novas soluções para as ocupações nos centros da cidade. A gente fala sempre das cidades enxutas, mas a gente, quando vai implantar um conjunto habitacional, a gente manda para bem longe, e atrás dele tem que correr todas as outras necessidades que eles precisam ser instaladas, né? Os equipamentos urbanos, os equipamentos públicos, água, luz, transporte e tudo mais, enquanto, na verdade, a gente já tem nos próprios centros urbanos uma quantidade enorme de terrenos e prédios abandonados que podem perfeitamente suprir essa carência do déficit habitacional, reformando esses prédios. Então, o Minha Casa Minha Vida cumpriu um papel num determinado momento, mas agora eu acho que a gente precisaria repensar as ocupações da forma como elas estão acontecendo nas cidades. Já que não está havendo demanda para pergunta, eu vou ocupar o espaço enquanto isso. A Beth França, na primeira mesa, se colocou como banco de reserva frente a mesa magnânima que estava constituída de avaliação dela, que eu discordo plenamente, não sabe, mas jamais no banco de reserva. E eu vou me colocar aqui, na linguagem do futebol, como gandula frente a essa mesa que está constituída e, de alguma forma, concordar com a professora Raquel Ronick e, ao mesmo tempo, me permita discordar em alguns pontos, para até ajudar no seu discurso, quando você fala da questão do Banco Caixa, não é? Na formação de política urbana. Na história, a gente entende que exatamente aconteceu isso. O BNH fazia política urbana, era banco de investimento, né? Foi liquidado em 1986, repassa para a Caixa toda essa missão, e a Caixa pega um sistema financeiro praticamente falido no final da década de 80. E daí em diante começa a fazer políticas, como a senhora colocou, como se fosse um Estado. Agora,
Trazendo a discussão banco, nós temos que dizer o seguinte, que o governo federal, por muitas décadas, ou pelo menos as últimas décadas, usou do banco público como dono de banco, exigindo que o banco público gerasse lucro para repassar para os cofres públicos para poder sustentar o governo na sua condição. E que, com o advento do Ministério das Cidades, eu me lembro da senhora até debatendo isso, indo na Caixa e falando conosco, que eu trabalho na Caixa Econômica, com o advento do Ministério da Cidade, esse discurso foi plenamente colocado e correto. Por quê? Até então não existia, existia uma Secretaria de Desenvolvimento Urbano na Casa Civil, ligada à Presidência da República, que fazia uma política muito pequena, vamos dizer assim, para os problemas do Brasil. Com o advento do Ministério da Cidade, o Ministério retoma esse trabalho, né, e passa a exercer o poder de fazer a política, deixando a Caixa como executor, ou seja, a Caixa a serviço do governo federal, executando aquilo que o governo estava colocando como política, que todo mundo sabe que foi centralizada essa política toda no programa Minha Casa Minha Vida. Então, apenas fazendo um contraponto, e talvez até a gente valorize o seu discurso nessa proposta, que eu acho realmente que o governo tem outros mecanismos, que o próprio Banco Público tem outros mecanismos de canalizar recursos, né, para a construção dessa cidade, que eu concordo plenamente, que nós temos que parar de pensar em cidades por pedaço, pensar na cidade como um todo, né, os pedaços se compõem, né, mas não podemos resolver habitação, resolver saneamento, resolver escola, resolver saúde, e imaginar que isso não funciona dentro de um território único. Não é? Mas o que a gente tem que colocar em ponto é o seguinte, e foi a pergunta que eu fiz na mesa de manhã, para quem governar? Né? Esse trabalho que a gente está fazendo vai ser apresentado para os políticos, para eles governarem para quem? Né? Eu acho que aí nós concordamos que, de fato, os governos recentes na questão da habitação governou a favor das grandes construtoras, do que a senhora colocou aqui com muita, muita propriedade. Porém, o banco que eu coloco a divergência é isso, que o banco público hoje, ele esteve nos últimos, vamos dizer assim, nos últimos 20 anos, né, ele esteve a serviço do próprio governo, quer dizer, o próprio governo sendo banqueiro, se apropriando de recursos do mercado financeiro, né, que nada mais é do que a rentabilidade desse dinheiro que circula, e trazendo para os seus cofres, quer dizer, não até revertendo isso para um processo de financiamento, de viabilização de recursos para produzir habitação. E o recurso da União, que é o recurso a fundo perdido, o recurso que não retorna, todo mundo sabe que o governo contrata X bilhões quando tem metade disso para aplicar e fica naquela brincadeira de prorrogar, até que acaba, corta, liquida o orçamento, não vai mais executar aquilo, pronto. Então, ficou para trás daquela história. Então, no sentido de que nós temos que ter uma seriedade nessa questão, quer dizer, o governo federal, no orçamento público, os bancos públicos, né, a não ser que se privatize os bancos públicos, acaba com eles, né, mas enquanto existirem, tem que estar a serviço de uma política que produza realmente resultados positivos para as nossas cidades. Eu estava agora há pouco falando, eu acho que com o Fernando, é que a dificuldade que é, como ele já colocou, de um arquiteto que queira construir uma casa, o trabalho do Demetri, de ir num banco e conseguir o financiamento pela profissão do arquiteto. Hoje em dia você não consegue se não tiver uma grande empresa, porque nem a pequena, que não tiver capacidade financeira, ela não consegue acesso ao crédito, não é? Então, nós, profissionais, que quisermos montar uma empresa, trabalhar no mercado, construir casas em lotes pequenos, inserido no contexto urbano, a gente não tem espaço para isso. Por quê? Porque, como a senhora disse, a formatação está feita para resolver essa questão. Então, eu volto novamente com a pergunta, quer dizer, o próximo governo, os próximos governantes, vão estar focados para quem? Né? Eu acho que essa que é a grande questão que a gente tem que colocar em evidência e cobrar uma postura, como foi dito, uma postura diferente, uma mudança de olhar, uma mudança de governança. Então, não tenho pergunta, é apenas uma contribuição, está aberto ainda para quem fazer as perguntas. Aliás, vou fazer uma pergunta. O Fernando falou desse quadrante, e eu queria, me deu a curiosidade, qual o tamanho desse quadrante, qual o tamanho dessa economia, né, que circula nesse,
nesse segmento mais pobre da população, né, para a gente ter noção de quanto é isso, né, qual o tamanho que essa economia se autossustenta, se constitui fora desse mercado que está colocado no quadrante que você apresentou. Muito obrigado. Gente, como a gente tinha comentado... Vamos fazer uma série de 5 perguntas e, a partir disso, a gente vem para as respostas. Tem alguém? Já temos 4 pessoas. Peço que a gente consiga fazer em 1 minuto a pergunta. 1 minuto. Para a gente poder condensar. Vamos... Pode fazer já? Oi, boa noite. Eu queria fazer uma pergunta sobre a lei de assistência técnica. Sou arquiteta e eu tenho, já faz um tempo que eu tenho tentado me inserir de alguma maneira, e eu queria saber qual é o caminho, porque até agora eu estou fazendo tudo de forma autônoma e é bem complicado quando você vai, analisa a lei e percebe que, assim, é muito complicado as pessoas, essas famílias terem subsídio para comprar material, por exemplo, né? Muita gente em situação de risco. Então, eu queria saber qual que é o caminho da gente conseguir aplicar essa lei, assim, ou como um escritório autônomo, ou se tem algum processo mais burocrático para poder atender. Oi, Gilson. Estou brincando, não vou fazer pergunta para você, não. Meu nome é Mariana, eu sou um dos filhotes do Gilson, mas, na verdade, a minha pergunta era para o Fernando. É o seguinte, é porque, acrescentando na pergunta que você fez, a lei de assistência técnica, ela tem uma linha de corte de renda que atrapalha muito para a gente, porque é os 3 salários mínimos. E quando você tem uma família cuja o corte é até 3 salários mínimos, a gente que trabalhou isso, a assistência técnica do viés dentro do governo, quando a verba para construir vem do governo, é até que é possível a gente construir alguma coisa. Mas quando você tem uma família de 10 pessoas que tem 3 salários mínimos, esses R$200 que você falou é, tipo, muito luxo. Não tem a menor condição de você... Tipo, a gente tem que emprestar dinheiro para os moradores. E aí, o que acontece? Eu queria saber qual é que... Para você deixar mais claro a questão da faixa de renda, porque... Eu acredito que a questão da nossa querida lei de assistência técnica talvez precisasse de ser ligeiramente revista, porque a questão dessa linha de corte dos 3 salários mínimos atrapalha bastante, principalmente para as iniciativas não governamentais. Bem, é isso. E como fazer, né? Assim, não sei. Qual que é a sua perspectiva? Alô, oi. Parabéns à mesa, Cláudia Pires. Eu não poderia me furtar a falar alguma coisa nessa mesa, né? Eu sou apaixonada por esse assunto. Mas eu queria só fazer uma... Eu queria perguntar à mesa, de uma forma geral, como vocês pensam na agenda para a política de habitação e desenvolvimento urbano a partir dessas considerações feitas por todos. Porque, na verdade, nós temos duas questões sendo colocadas aqui. A primeira é a iniciativa, né, de uma sociedade que tem um passivo ambiental urbano muito grande. E esse passivo, ele tem que ser relacionado com essa necessidade que você fala, Raquel, e ela tem que ser resolvida. As pessoas moram, as pessoas têm que ocupar os espaços da cidade com a moradia. E é o que mais impacta e é a função estruturante. Acho que na questão da a gente considerar a cidade como esse tecido urbano, que só se constitui a partir dessa necessidade de abrigo, é uma questão fundamental. E eu acho que existem algumas colocações feitas aqui muito interessantes do ponto de vista de solucionar isso, e que não é só a política pública, né? É o debênture, é o microcrédito orientado, que eu acredito muito, né? São os financiamentos colaborativos, são medidas que você pode fazer através das políticas de vizinhança, a questão das políticas de bairro. Essa é uma questão. Do ponto de vista do Estado, nós também temos avanços, né? Apesar de ser uma produção de financiamento, mas você ter um subsídio de 92% numa unidade habitacional e a garantia
garantia do acesso à produção habitacional sem a garantia do emprego formal, ou sem a carteira assinada, é um grande avanço, até para você acessar as linhas de financiamento do dinheiro do trabalhador, que é aquele que constitui o grosso daquilo que financia as infraestruturas e a política habitacional. Então, eu queria que vocês colocassem por esse lado, porque, na verdade, em termos dos marcos regulatórios, nós sabemos que nós temos todos, eles estão constituídos. Qual que é a agenda daqui para frente? O que que nós temos que fazer? Como que a gente vai construir isso? Tanto do ponto de vista privado, quanto do ponto de vista público. Olá, boa noite. Meu nome é Nixon, faço parte da CEPUA, da Comissão de Planejamento Urbano do CalBR, e professor de urbanismo na Universidade Federal de Roraima. Visto que nós estamos falando de habitação de interesse social, nós não podemos ignorar o modelo que a gente acabou de assistir, do Minha Casa Minha Vida, essa produção industrial. Se deu certo ou não, tal, é o modelo que nós temos em exposição, né? E tanto na Comissão de Planejamento Urbano como na Universidade, a gente tem discutido esse assunto constantemente, tentando achar uma perspectiva como fazer isso dar certo. Né? Partindo do pressuposto que o molde hoje considera o mesmo modelo habitacional no Rio Grande do Sul, em Roraima, Cuiabá ou Fortaleza, né? Num país com dimensões continentais, com questões solares, ventilação, temperatura, ambiente, das mais diversas, ao ponto de, por exemplo, no modelo de habitação social indígena em Roraima, o banheiro, o índio, por exemplo, o indígena, transformar em horta, bem como em Cuiabá, a casa ter boiler, né, com água quente. De que forma vocês enxergam que a gente poderia olhar a habitação de interesse social, o arquiteto poderia planejar e influenciar para que quem está lá em cima dirimindo, dizendo como vai se fazer, como, por exemplo, o Ministério da Cidade, se você olhar lá os modelos, né, fase 1, fase 2, os modelos, eles já vêm preconcebidos de forma de um programa de necessidades já pré-estabelecido. Como é que nós podemos influenciar nisso e como é que vocês enxergam essa produção habitacional de interesse social deixando esse molde que a gente viu que não está correto? Essa seria a pergunta. Temos mais 3 pessoas e a gente encerra e devolve para a mesa, pode ser? Porque surgiram mais 3 pessoas. Tivemos com o Nixon 5 e aí surgiram mais 3. Aí eu sugiro que a gente finalize, abre espaço para as 3 pessoas que já se inscreveram e devolvemos para a mesa, tá bom? Ok. Olá, boa noite, meu nome é Anderson. Eu sou de uma cidade do interior de Santa Catarina, de 120 mil habitantes, e atuo no órgão público, né? E vendo as apresentações, por sinal muito boas, me vem à cabeça 2 coisas assim que eu queria colocar, até como provocação, talvez um pouco também. Porque pelo que eu vejo, tem 2 maneiras de a gente mudar o sistema, né? Uma é embater de frente e causar revolução, e a outra está dentro dele mudando e provocando essa mudança, né? Né? Indo nessa segunda linha, já que eu estou dentro dele, né? Atuando em órgão público, eu queria até fazer uma autocrítica, assim, que a gente na área da arquitetura, a gente tem esse sentimento de unidade, né? Mas na cidade que eu trabalho, a gente tem uma equipe de mais ou menos 40 profissionais, entre engenheiros e arquitetos, e quando eu venho para cá, ouço esse monte de coisa legal aqui, vejo, leio um monte de coisa, eu chego lá no meu setor e digo, pô, vamos fazer plano, revisão do plano diretor, vamos botar índice 1, cobrar outorga, daí o cara olha assim, pô, tu tá louco, né? Tu quer morrer, os caras vão atrás de ti. Aí eu mando um WhatsApp lá para eles com uma matéria, tipo, ninguém não conhece. Então, ó, dentro do universo de 20 profissionais, talvez arquitetos, né, eu pareço ser um alienígena lá no meio daquela equipe. Então, fazendo uma autocrítica para na nossa profissão também, essa unidade que a gente acha que ela tem, ela não tem também totalmente, né? Então, acho que isso vale a reflexão para a gente atuar com as entidades que representam a gente, aquelas que têm dinheiro, aquelas que não têm, de todas as formas, em campanhas também para valorizar esses profissionais e levar essas informações para todos, né? Então, acho que é um ponto aí. E outro que eu queria colocar é, externo à profissão do arquiteto, na cidade onde eu atuo, a gente tem tido muita parceria da Procuradoria.
ou seja, dos advogados, né? Aqueles que o Gilson fala lá que não, a gente tem que mandar e o cara tem que fazer, né? Então, e em Santa Catarina também, não sei se vocês conhecem, mas tem lá o Edson Catone, ele tem uma proximidade muito, muito legal também com alguns procuradores, que quando eles estão tomando conhecimento dessa legislação urbanística, do direito urbanístico, eles estão abraçando muitas causas também interessantes. Então, dentro dessa linha, eu queria perguntar se vocês têm experiências com advogados que internamente têm sido parceiros nossos na implementação dessas leis e quais são esses caminhos para a gente buscar essas parcerias para implantar essas leis que a gente diz que elas já estão bem, bem formuladas, né? Precisa ser implantadas. Obrigado. Alô, oi, boa noite. Eu sou conselheiro do Rio Grande do Sul, meu nome é Matias, eu queria parabenizar todos, estou adorando o evento, mas queria trazer uma informação e um assunto breve. Um celular tocou. Tá. Mas a primeira questão seria, tanto na mesa anterior quanto agora, e teve uma colega aqui na frente que falou recém, e eu não vi qual, e é onde a gente fala sobre a questão da cidade. Me parece que, por um lado, a gente discute muito entre nós, arquitetos, e temos a dificuldade de... E aí concordamos rapidamente, e temos a dificuldade de conversar com outros personagens que são tão importantes quanto, apesar de nós estudarmos o desenho e a conformação da cidade, nós contribuímos, como o Jean só fala, com as informações que são pertinentes do nosso conhecimento, mas nos falta, eu acho, que ampliar esses debates e a gente conseguir trazer para eles e protagonismo dentro da cidade de outras áreas. E, por exemplo, quando a Raquel comenta sobre a questão toda essa de como essa atividade parte, né, por exemplo, dos bancos e essa é a lógica, a gente tem uma questão que a cidade não é apenas a questão da habitação. E as pessoas vêm para a cidade por uma questão econômica. E quando nós temos todos esses problemas que antes foram levantados, por exemplo, onde que as pessoas daqui a pouco são colocadas em uma situação de quase escravidão, que nem o Paulo mencionou, e onde que as pessoas têm que perder 2 horas por dia, 3 horas por dia em transporte público, o que está acontecendo é que essas pessoas estão, então, fora da cidade, elas têm que vir para onde está a atividade econômica. Então, se a gente discutir isso a partir da lógica da atividade econômica, essa atividade econômica conseguisse acontecer em várias partes, me parece que também a gente teria um caminho que seria interessante a gente debater sobre a atividade econômica acontecendo na cidade. E, por fim, para o Fernando, eu não conheci o trabalho de vocês, achei muito interessante a sua colocação. Tampouco tem muita informação, mas eu sei de um grupo que se chama Banco Pérola. Não sei se tu deve conhecer, onde que eles têm uma iniciativa de financiamento social, né, para atividades econômicas. Então, pessoas que vivem na questão da informalidade e baixos recursos, mas onde que eles... me parece que o pulo do gato deles, a sacada deles, que eu acho muito interessante, que de repente poderia ser uma provocação também para a questão da habitação, é que para eles conseguirem um financiamento, como eles não têm crédito, digamos, no mercado formal, para eles conseguirem financiamento através desse banco, eles precisam conseguir mais 2 pessoas da sua comunidade que queiram crédito também. Então, entre as 3 pessoas que vão investir economicamente naquela região, uma vira fiador, isso, fiador do outro. E com isso, esse banco, pelos números que eles têm muito menos inadimplência que os bancos regulares, apesar de todos as comprovações de crédito que se solicitam. Então, me parece que essa ideia de conseguir envolver as pessoas, e aí o lado humano, né, porque são 3 vizinhos, de repente, que vão para pedir um financiamento, e um controla para o outro, a vida do outro, porque se alguém não pagar, os outros 2 vão pagar. É isso, obrigado. Tentar. Boa noite a todos e todas. Bom, eu sou o Rafael, presidente do IAB do Rio Grande do Sul.
A gente tem uma faixa ali na Escola da Cidade, né, com o nome da Marielle Vive. Por aí eu começo um pouco do que eu quero dizer. A gente tem a questão da Caixa, que a gente debate, talvez a reformulação dela. Estava ali fora conversando com o Campelo lá desde os anos 70, pelo menos. Mas agora a gente precisa voltar casas atrás um pouco. Nós precisamos defender a Caixa Pública, porque para poder reformular a política dela, só ela sendo pública. Assim como esse campo está em disputa, a cidade é um campo da disputa, né? É o lugar da grande disputa. E aqui está provado que a assistência técnica é, por um lado, essa questão urbana, essa questão habitacional, mas também política profissional, debate sobre política profissional. Né, onde a gente precisa conquistar um certo reconhecimento social, seja no campo profissional, seja para debater esses direitos dos quais nós somos meio para que se acesse, meio fundamental para que se acesse. E aí nós temos que entrar na disputa do uso do solo urbano, para onde a mobilidade ela é também disputa, porque nós estamos falando de um campo, aquilo que eu chamo de trinômio, né, o mercado imobiliário, transporte, construção civil. Né, e a mobilidade... ela é, eu chamaria, quase um paliativo se nós não disputarmos a causa. Então, nós precisamos da regularização fundiária na escala como o GDF está fazendo, onde assistência técnica é uma política complementar ao direito à terra e não substitutivo, né? Mas aí nós estamos falando de política urbana e desenvolvimento urbano. Mas o IAB, se um dia ele conseguiu influenciar nessa realidade por meio de notas, cartas, ofícios, e isso bastava muitas vezes para orientar um caminho político e técnico para onde se desenhar, hoje nós não podemos mais. Ganhamos o aporte do CAU, que tem uma aproximação muito maior, um capital, recursos humanos, recursos políticos e financeiros muito maiores, mas para alcançar uma legitimidade nós precisamos trabalhar junto com os movimentos sociais, com os indígenas que estão disputando as cidades, né? Com todos os movimentos de moradia, juventudes, etc. Então, essa carta ela tem que apontar muito sucintamente conteúdos que estão expostos aqui, mas nós temos que definir, muito, junto com essa carta, uma estratégia e os parceiros que nós temos que encarar como prioritários nesse debate. Nós queremos ocupar o Ministério das Cidades, como falou o Paulo Mendes, estamos juntos. Acho que isso tem que estar na carta do IAB e do CAU, que sai desse seminário agora. Nós temos que trabalhar para colocar o secretário municipal. Às vezes nem isso a gente consegue. E não é mais por meio de nota e carta simplesmente que nós vamos chegar lá. Obrigado. Bom, terminamos essa rodada de perguntas. Eu só queria fazer um apelo. Depois a gente vê por onde quem vai começar a responder, tá, Demetri? Mas eu só queria fazer um apelo para ajudar a nossa amiga. É que, na fala de vocês, vocês busquem propor, fazer uma forma que auxilie na condução dessa carta que ela está escrevendo, dessa relatoria que ela está escrevendo, para que nos dê dados para a gente se posicionar enquanto seminário, tá? Tratar de responder como uma proposição, se for o caso, para que a Cláudia possa andar mais rápido com essa... Coitada, eu estou aqui morrendo de pena dela, o que ela tem que escrever. Podemos começar de lá para cá, daqui para lá, o que é que vocês... Vamos começar. Bom, como eu digo sempre que a melhor saída é sempre pela esquerda. Então, vamos começar por você. Não, eu rapidinho, é porque eu acho que, do que eu estava explicando, tem uma coisa que eu não consegui explicar ou fui muito infeliz. Eu vejo isso em algumas perguntas e na própria fala da Raquel. Eu estou propondo, mas não estou inventando, a inversão de mão. Ou seja... Não é o Estado que propõe, não é o Estado que é empreendedor. Eu estou propondo, e isso já acontece há muitas décadas, que pessoas interessadas possam, no caso da provisão de habitação, possam propor suas moradias. O que eu estou propondo de novo é que, havendo o subsídio, e nós estamos fazendo isso, depois eu posso te mostrar projetos, havendo o subsídio, você pode fazer duas coisas que não podia fazer antes.
destinar parte do subsídio a fazer cidade. Ou seja, com um empréstimo feito para... Tem igrejas aí em alguns lugares que tem 3, 4 mil inscritos, topando pagar R$200 por mês, R$300 por mês. Com o dinheiro que essas pessoas são capazes de mobilizar, você faz rua, cidade, creche, comércio e a moradia. E eu estou propondo de novo, e não, essa não é nem proposta minha, da Cláudia, eu estou junto fazendo, é como distribuir ou redistribuir essas mais-valias. O que eu falei aqui, quando eu critiquei a construção civil como prestador de serviço, metido a incorporador, não são incorporadores, eles simplesmente se apropriam da mais-valia dos outros, sendo simplesmente duros peitudos. Duro eu também sou, mas eu entendo de cidade. E o povo, a demanda é que entende. Ou a gente inverte, não pode ser inscrito igual gado na lista da prefeitura. Isso não existe. Eu só posso fazer habitação decente e cidade decente se as pessoas escolherem o bairro, a forma da moradia, o arquiteto, tudo que tem que ser feito. Seja por mutirão, alguns mais pobres que vão botar seu sangue, seja contratando uma construtora a seu serviço. É isso que eu talvez não tenha sabido explicar. Quer dizer, mas para isso, se eu for hoje no fundo de garantia, tem dinheiro. Ou seja, se 14 amigos louros evangélicos jogam bola juntos, quiserem fazer um predinho, ou se 3 mil militantes da igreja do Padre Pide quiserem, tem financiamento, sim, no fundo de garantia, e não depende dos humores do governo, embora dependa da burocracia da Caixa. Tudo bem, e vai dar trabalho. Nós temos que conduzir isso a serviço deles, sem deixar de ser, e esse é o nosso grande segredo, autores e prestadores de serviço ao mesmo tempo. Mas eu não tenho que fazer prestação de serviço para a construtora que é intermediário fajuto. Ele não é o comprador, o usuário. É isso que eu talvez não tenha sabido explicar. Eu tenho que fazer projeto para, seja entidade de pobre, seja de classe média, voltar às cooperativas, isso existe de muito tempo. E aproveitar o subsídio para fazer cidade. É uma das formas, não é uma única forma. Estamos fazendo isso com entidades. Depois, se alguém quiser, não é nesse evento aqui, não entrou de figurinha, estamos fazendo isso concretamente. Alguns casos são centenas, outros casos são milhares. Está certo? Projetos concretos são financiados no âmbito de entidades e alguns mistos. Entidades mais faixa 1,5, para a pessoa pagar 200 patas por mês. Que no aluguel da favela, a favela mais sórdida, o aluguel mais barato é 500, 600 pratas. Bom, eu acho que eu queria dialogar com algumas questões que foram colocadas aqui, já pensando na ideia das propostas, né? Primeiro, eu acho fundamental afirmar o caráter público da cidade. Incrível a gente ter que fazer isso. Mas afirmar o caráter público da cidade nesse momento é fundamental, porque nós estamos passando por um processo radical de privatização do que é público, do espaço público, do fundo público. Quando a gente está falando dos fundos públicos, eles estão sendo absolutamente transferidos para o privado via PPPs, via projetos articulados em parcerias. O modelo do Porto Maravilha é apenas um deles, mas milhares de pequenos estão acontecendo aqui todo dia. Em São Paulo, 39 PIUs. As áreas públicas, as terras públicas, quando não estão sendo privatizadas diretamente, elas estão entrando em fundo garantidor de PPP, servindo para poder pagar, né, o contrato do Estado com o privado, caso a expectativa de remuneração do privado via tarifa ou outro tipo de remuneração não aconteça. A garantia é terra pública. Ou seja, nós estamos mobilizando a cidade, o espaço público e a dimensão pública, submetendo ela
aos desejos de rentabilidade do investidor, do capital financeiro investido e das suas necessidades de remuneração. Não é pouca coisa. E o fato de que a gente não está conseguindo produzir, ficar na nossa cidade, nas áreas consolidadas, nas áreas boas, ela tem muito a ver também com esse processo de que o espaço está servindo cada vez mais como garantia, como um ativo financeiro e cada vez menos como um lugar de vida. Então, eu acho que afirmar o nosso compromisso de produzir não cidades para renda, mas cidades para vida, paisagens para vida, acho que é muito importante nesse momento, por incrível que pareça, ter que dizer isso é muito importante, porque nós estamos perdendo a competição pelos lugares para a produção de espaços que não servem para nada, nada, vão estar vazios, eles só estão on the books, remunerando os investidores e na fila dos ativos dos investidores, que tem tempo, que podem esperar, que podem ficar com um lugar vazio e daqui a 20 anos mobilizar, mas nós não, porque nós precisamos da cidade já. Então, acho que esse é um ponto que eu acho bem importante e eu tenho e questiono, vou dar uma de louca aqui, mas eu tenho certeza que essa conversa de que o Estado não tem grana, o fundo público está zerado e não tem outra solução senão trabalhar com capital privado é uma mentira. Não é verdade. O que nós estamos vendo é uma transferência do recurso público, do capital público, da terra pública, radical, uma transferência radical para o privado. E com a conversa de que não tem, porque tem que ter o privado, porque é o Estado. Enfim, eu acho que nós temos que afirmar que é possível, sim, com o fundo público, fazer redistribuição de renda, fazer redistribuição de recurso, né? E não fazer como essa lógica que parece, né, parece, é mais ou menos, para mim, a melhor metáfora é uma vez que eu vi numa exposição, uma contra-exposição de desenho industrial, um espanador que era um rabo de um elefante gigante. Então, você precisa criar um grande projeto com uma grande rentabilidade para gerar umas habitaçãozinhas assim, meia dúzia de habitaçãozinha ou um espaço público, que, na verdade, aquele espaço público ali com 2 milhões, 3 milhões, você faria. E aquelas habitações com mais 3 milhões. Aí você gera um espaço de 8 bi do fundo público para poder criar aquela merrequinha. Não! Deixa aquele 8 bi para lá. Passa os 50 milhões. Tem 50 milhões de fundo perdido? Com ele é possível fazer cidade, fazer espaço público, voltar àquela ideia básica, né, de que a estrutura básica da cidade são os espaços públicos, são as infraestruturas públicas, são as calçadas, são os equipamentos, não são as casas. Essa é a primeira questão. A segunda, dialogando com a discussão ali do Minha Casa Minha Vida, o fato do Minha Casa Minha Vida ser um modelo único e necessariamente estar na periferia não é uma falha que pode ser sanada porque alguém fez a gestão errada disso. Não, é uma lógica estrutural do modelo. Porque a única possibilidade, quando você tem o valor da moradia estabelecido, as características dela, o tipo de material, tudo já pré-estabelecido, a única possibilidade de rentabilidade do privado é homogeneizando e uniformizando radicalmente esse produto e fazendo em escala e economizando onde dá para economizar, que é na terra. E terra barata na cidade brasileira é onde não tem cidade, é fora da cidade. Então, é estrutural
desse modelo. E, portanto, eu não acho que dá para reformar Minha Casa Minha Vida, não, porque é uma característica estrutural. O que dele dá para reter, que é muito bacana dele, que a gente precisa defender, é que mobilização de subsídio do Tesouro para fazer moradia. Mas para fazer isso, moradia para quem precisa mais. Serviço social de moradia, programa de assistência técnica para autoconstrução, gerando emprego para arquiteto desempregado e alternativa concreta de melhoria das casas para quem está. Eu acho que isso é fundamental. Mas é claro que a gente não consegue, na base da autoconstrução ou na base do autofinanciamento ou financiamento coletivo e nem da assistência técnica, implantar o metrô, né? Implantar um sistema de transportes. Então, continua super importante, me parece, né? Valorizar um processo de elaboração e de definição dos projetos que se vai fazer, minimamente debatidos na esfera pública. Não podemos jogar, né, a água do banho junto com a criança. Os limites das experiências que nós tivemos na elaboração de planos diretores, eles estão hoje, a meu ver, e não dá tempo de desenvolver aqui, mas eu estou muito convencida de que esses planos diretores, capturados pela linguagem do mercado imobiliário, não são os planos e o planejamento que a gente tem que fazer na cidade. Não é essa a linguagem do mercado. Não é coeficiente TO, A+, outorga, não outorga. Não é por aí. Isso é puramente linguagem do mercado imobiliário que formatou e faz, né, esse trabalho, a sua imagem e semelhança. Acho que tem um enorme desafio para nós, arquitetos, e esse é dos urbanistas que vão ter que encarar no nosso próximo ciclo. Como é que a gente rompe essa linguagem tecnocrática e submetida ao mercado dos planos diretores e começa a construir projetos coletivos de cidade, que não é o modelinho do plano diretor com essa formatação que, digamos, nós acabamos encarando. Mas acho que com isso não temos que desistir da ideia de fazer projetos coletivos de cidade. Muito pelo contrário. Assim como temos que fazer os projetos coletivos autogeridos dos bairros, né? Nas ocupações de moradia, nas ocupações a serem reformadas e reabilitadas, nos bairros a serem melhorados, nós temos que fazer projetos coletivos de cidade, sim. E reinventar as nossas práticas e afirmar as nossas práticas. Mas, feito um projeto coletivo de cidade, nós temos que ter os recursos para poder implementá-lo. Não podemos, a partir daí, com um projeto coletivo de cidade, nos submeter à lógica de recurso que é totalmente setorializada, fragmentada, com uma lógica que não tem nada que ver com os nossos projetos de cidade. Então, acho que é por aí que eu vejo a mudança, que a gente não só deve afirmar, deve lutar, mas vamos tentar também buscar no nosso próximo ciclo de lutas, porque a gente já está num novo ciclo de lutas, né? Pensando no futuro, como que a gente vai implementar isso em todo o país. Acho que é isso que eu queria falar. Gente, eu acho que a Raquel disse tudo, principalmente na primeira fala dela. Não adianta a gente querer emendar o que está errado, que não vai dar certo. Realmente, e aí respondendo um pouco a proposta da Cláudia, eu acho que nós temos que trocar o pneu com o carro andando. Eu acho que a gente tem que fazer o sistema único de espaço, ou sistema único de ambiente. Nós temos que fugir da palavra do H, da habitação, porque a habitação ficou na nossa cabeça como se fosse casa e apartamento. Então, a gente tem que fugir dessa palavra, porque senão a sociedade não vai nos entender, né?
Eu acho habitação fantástico, mas habitação hoje para a sociedade é casa e apartamento. Isso para nós é muito ruim. Então, sei lá, nós temos que criar o SUI, Sistema Único de Espaço, ou o SUA, Sistema Único de Habitação, ou o SUC, Sistema Único de Cidades. Alguma coisa que a sociedade entenda o que nós estamos falando. É, e, como eu falo, eu acho que a gente tem que trocar o pneu carro andando, porque não dá para criar esse sistema, mas eu acho que a solução é nós temos que criar esse sistema, senão a gente não vai conseguir avançar. Mas, paralelo a isso, a gente tem que ir fazendo, sim, com que a sociedade comece a entender qual é o nosso papel, qual é a nossa contribuição. Né? E eu acho essencial quando a Raquel fala assim, será que nós precisamos produzir unidade habitacional? Hoje nós estamos produzindo 15 mil unidades em Brasília do Minha Casa Minha Vida. Com esse dinheiro, quem é que ganha nessas 15 mil unidades? Caixa Econômica e o empreiteiro. Mais ninguém. Se a gente pegasse esse dinheiro, que nós já fizemos a conta, estamos fazendo, e colocasse esse dinheiro no aluguel legal, essas 15 mil pessoas, durante 20 anos, o governo pagaria o aluguel legal e nós gastaríamos um terço desse valor. Um terço do valor de um empreendimento. E por que o aluguel legal? Porque a família que ganha, que tem o seu responsável com 60 anos ou acima, ele não consegue mais financiamento. Ele não consegue financiamento. Faz 40 anos que a fila lá na Codab não atendia famílias acima de 60 anos. O financiamento é uma loucura de caro. 80 anos, então, é zero, não consegue de jeito nenhum. Então, quando você faz o aluguel legal, você soluciona todas essas questões. Mas você soluciona aquilo que a gente falou a vida inteira. Você traz o cara para o centro. Você não vai interferir. O governo não pode atrapalhar. Você não vai interferir no contrato do cara. O cara faz o contrato entre eles. O governo paga percentual altíssimo e fica muito barato para o governo. Mas muito barato. É só fazer a conta. Então, essas soluções todas, elas são essenciais, mas elas contrariam, sim, a lógica do capitalismo direto, que é isso que a gente faz. Desculpa, mas a Caixa Econômica exige a casa com laje. Quem é o arquiteto que não sabe que a casa com laje pesa e a fundação é cara? Ela exige uma casa cara. Desculpa, o vidro laminado na periferia é a exigência da Caixa. Isso é uma loucura. Qualquer arquiteto que produz na periferia sabe que isso é uma loucura. Então, tudo que a gente está fazendo em Brasília não tem, fora o Minha Casa Minha Vida, não tem dinheiro da Caixa, porque a Caixa não aprova. Então, é muito claro o que o Raquel está colocando. Isso tem que ser decisão nossa, gente. Nós somos arquitetos urbanistas, sabemos fazer barato com qualidade. Eu meto cacete nos advogados, é verdade, toda vez que eu falo, mas eu, a cada 15 dias, eu estou discutindo com o Ministério Público em Brasília. Não faço nada sem o Ministério Público. A primeira coisa que eu fiz foi um TAC com o Ministério Público, senão eu não dou um passo. Mas eles têm que entender o que nós estamos fazendo. A gente tem que explicar para eles o que nós estamos fazendo. Se você perguntar para eles se a gente pode fazer concurso público, eles falam que não. É só entrar na internet, tem meio coisa ali. Não, porque o IAB, não, porque o Demet fez lá na ABC, porque tem... Não tem que perguntar para advogado se a gente vai fazer concurso público, de jeito nenhum. Não temos que perguntar para advogado se a gente vai fazer assistência técnica. Nós temos que fazer assistência técnica. Lá em Santa Catarina, nossa primeira reunião sobre assistência técnica nasceu no Ministério Público. Lá no Rio Grande do Sul, também no Ministério Público. É lógico que nós temos que conversar com esses caras. Movimentos sociais, gente, não dá para dar um passo distante deles. De maneira nenhuma. Eles estão na ponta, eles sabem a linguagem e nós aprendemos com eles e eles aprendem com a gente. Em Brasília, eu tenho 229 entidades cadastradas que nós conversamos toda semana. São 229 movimentos, cooperativas, entidades e 6 nacionais. 229 só locais. Brasília é vitrine. Todo movimento começa lá. Zé Rainha, todo mundo lá. Lógico, lá é vitrine.
mas a gente tem que conversar com eles, sim, porque eles estão na ponta e nós temos que estar na ponta. Os postos de assistência técnica estão na ponta. E se nós não fizermos a imersão, que a gente chama, se nós não fizermos a imersão, nós não vamos mudar as nossas leis e normas burras, que a maioria delas são. Nós temos que ir para a ponta, nós temos que ficar lá 24 horas para poder entender o que o nosso cliente quer. E o nosso cliente é a base da pirâmide, são aqueles que ganham renda familiar até R$ 1.800. Essa é a maioria da população. É com esse pessoal que nós temos que conversar e é para eles que a gente dá resposta. Tem que dar resposta. Vamos esquecer os 7%. Nós temos que trabalhar nos 93%. 93% da população não tem assistência nenhuma de arquiteto. A nossa contribuição para a sociedade é através dos 93%, e a lógica tem que ser outra, ela não pode ser a lógica capitalista. Isso tem que ser básico nesse documento. Obrigado. Desculpa, regularização fundiária é essencial e só nós sabemos fazer. Nós fizemos, entregamos essa semana em Brasília 63 mil escrituras. Sabe quantas foram entregues desde Juscelino Kubitschek até 31 de dezembro de 2014? 62.990. Nós entregamos mais que todos os 58 anos juntos, porque nós sabemos fazer. Só por isso. Bom, tarefa difícil, né? Eu, obviamente, concordo plenamente com isso. Eu acho que o jeito que toda essa questão estacional ou das cidades foi construída, né, eu acho que já ficou mais do que evidente, é um jeito que não se pauta pelo que precisa, pelo que o 93% da população precisa, pelo que os arquitetos entendem que tem que ser e etc. Né? São outros interesses. Né? Então, de repente, eu acho que a recomendação única é essa, quer dizer, chegou a hora da gente inverter a lógica, certo? Quer dizer, como que a gente vai fazer com que essa elite intelectual, né, que é quem mais sabe fazer isso no país, vai pautar a discussão? Né? Como que a gente vai fazer com que o serviço financeiro não decida o futuro das cidades? E a Raquel estava falando, eu lembrei que eu vi a Saskia apresentando uns dados alucinantes de que o mercado financeiro conseguiu construir mecanismos que têm mais rentabilidade produzindo prédio para deixar vazio do que ocupado. Né? E que a lógica de criação das cidades virou isso, então. Produzir prédio para deixar vazio no centro e acabou. Ponto. Quer dizer, é isso que virou. Né? Então, nessa questão da Cláudia, eu acho que a pauta tem que ser essa, como que a gente revoluciona, e é uma revolução mesmo, a construção disso, né, tendo como base o conhecimento que está aqui, as práticas que estão aqui. Né? E nessa questão de conhecimento e prática, eu acho que também seria muito interessante se, acho difícil, mas é um desafio aí que a Cláudia vai ter, que é como que a gente traduz tanto essa macro escala quanto a micro escala. Né? Como que a gente consegue traduzir todas essas questões mais conceituais, esses termos e etc. E o que eu lembro que na discussão lá da Habitat 3 se falava em uma abordagem propositiva das cidades, né, essa coisa mais da construção, com a microescala da Dona Maria, que está precisando abrir uma janela e que é a abordagem curativa, né, que se falava do que já está posto. Eu acho que é fundamental a gente contemplar essas duas coisas para o debate também não ficar completamente descolado do que é a vida do 93%, que é o que você falou. Né? Enfim, e aí respondendo às questões mais específicas que foram perguntadas, né? O Wilson falou qual que é o tamanho daquele quadrante.
A verdade é que ninguém sabe qual que é o tamanho daquele quadrante, né? Quando a gente pega o estudo do DEST, lá da João Pinheiro, que fala nesses 11 ponto qualquer coisa milhões de inadequação de moradia, quer dizer, aquele número é... Aí, bom, vocês sabem melhor que eu, né? É pautado em três variáveis, que é cobertura inadequada, banheiro fora de casa e mais alguma coisa. Quer dizer, a casa da Dona Maria, que não tem uma janela ou que tem a casa toda mofada, não entra nisso aí, me parece, né? E não tem uma pesquisa que faz o cálculo considerando essa casa da Dona Maria. Então, assim, não existe esse número, né? No último evento que eu fui da Caixa, alguém da Caixa estava falando de pelo menos 30 milhões de casas. Não explicou qual que foi a referência, mas enfim... Se a gente está falando de 11 milhões e pensar em 4 pessoas, a gente está falando aí de 40 milhões de pessoas, 25% da população. Se a gente está falando de 30 milhões, a gente está falando de 120%, mais da metade da população. 120 milhões, mais da metade da população, né? Assim, em certo sentido, também não importa saber qual que é o tamanho. Porque é gente pra caramba morando mal. E é o maior problema habitacional, pensando estritamente em moradia, do Brasil. Então, a gente tem que também parar com esse samba de uma nota só de construção e começar a olhar para essa diversidade de soluções que, de repente, fica para fora. Quando você fala essa questão do aluguel, dá vontade de entrar embaixo da mesa, né? Quer dizer, por que essa solução não está na pauta do dia? Quer dizer, por que a gente ainda está no samba de uma nota só, né? Outra diretriz para se pensar para essa carta. Quer dizer, como que a gente fomenta a diversidade de soluções, né? Então, assim... Qual é o tamanho? Ninguém sabe. A gente esteve na Abramate ontem, estive lá com o Guivaldo e tudo mais, e a Abramate, que é a Associação dos Materiais de Construção, fala, olha, do que a gente vende de material de construção, 50% é varejo, 30% é para construtora e 20% para grandes obras. Dos 50% do varejo, 80% é para esse mercado mais de periferias e etc., em que a gente não sabe quem é nosso cliente, como ele utiliza e etc. Ou seja, 40% dos produtos, dos materiais de construção que são vendidos, os produtores não sabem como é aplicado, quem é o cliente, etc. Esses caras não sabem o que é aquele quadrante. Ninguém sabe. Será que não está na hora de a gente começar a saber e atender o 93% da população de forma decente? Né? Eu acho que esse é o ponto de inflexão dessa conversa. Chega do mais do mesmo, né? Alguma hora esse negócio tem que mudar, né? Enfim, e aí entrando mais nessa questão do como atender as famílias mais vulneráveis, também não tem segredo, né? Tem família que pode pagar, tem família que não pode, ponto, né? O jeito que a gente escolheu atuar é por meio de lojas de reforma planejada dentro das comunidades, dentro das periferias. Então, nós temos lá uma lojinha, vitrine, com um banheirinho bonitinho para a pessoa ir lá, enfim, se encantar e ver como é que faz, né? No começo, a gente operava um pouco com essa lógica de renda. Ah, pessoas até tantas rendas, a gente não vai atender ninguém que ganha mais de 3 salários. Aí, de repente, começava a aparecer gente que ganhava mais que 3 e morava mal pra caramba. Aí fala, pô, a gente não vai atender esse cara porque ele ganha mais dinheiro e mora mal? Eu falo, não, vamos acabar com essa loja. A gente opera por território. Nossa loja está dentro de um território, numa periferia, e que não importa quanto essa pessoa ganha. Se ela está ali e mora mal, a gente vai atender. Claro que, por estar ali e tudo mais, ela vai estar 80% que a gente trabalha de 0 a 3, né? Agora, a gente resolveu tirar essa questão da renda. Se a pessoa ganhar R$5.000 por mês e ela é sozinha e ela mora mal, a gente vai fazer a reforma. Enfim, o que a gente está querendo promover é qualidade de vida, uma casa melhor e etc. Agora, tem gente que não pode, tem gente que não consegue, tem gente que R$50 faz uma diferença. E aí é subsídio. Não tem jeito, né? A gente não conseguiu nenhum subsídio público. Então, a gente criou nossa forma de subsídio. Então, para essas famílias mais vulneráveis, recebem de graça, não pagam nada, a mesma reforma, o mesmo processo, o mesmo atendimento, mesmo tudo. Quem pode, paga, quem não pode, não paga. Nessa questão de como é que implementa a lei de assistência técnica, né, eu acho que, sem dúvida, esse é um debate super relevante, mas também não é a pergunta que a gente se faz. Porque eu acho que é um desafio que tem que ser posto, mas a pergunta que a gente faz é como a gente dá acesso a uma melhoria de qualidade. Se é contando com o guarda-chuva da lei, se não é contando com o guarda-chuva da lei, para mim não importa.
O meu objetivo no fim do dia é ter menos Dona Maria morando numa casa sem janela e cheia de umidade. Né? É, que a solução pública é relevante, fundamental e necessária, conte comigo. Acho que é fundamental. Agora, nós optamos por não esperar até ver o que, que vai acontecer e sim fazer. Então, a minha proposta é fácil. O Guivaldo tem uma frase boa que eu vou começar a utilizar, que ele diz que o arquiteto é um empreendedor por natureza, né? Empreende os prédios, os espaços e etc. Então, fica o meu convite. E é isso. Obrigado. Antes de a gente finalizar, eu queria passar a palavra para o Guivaldo, que acabou de ser citado, ele está querendo a réplica. Vou aproveitar, porque fui citado para a réplica. Primeiro, eu quero parabenizar a organização e o seminário, né? Os entes que estão realizando e apoiando. Poucas vezes nos últimos tempos, e estou dizendo isso porque eu já passei dos 20, eu ouvi um seminário com mesas tão, sabe, enriquecedoras, sabe? Eu estou saindo daqui com uma enorme esperança, sabe? A primeira mesa e essa mesa são momentos raríssimos. Eu vejo uma garotada nova aqui. Momentos assim que vocês devem guardar na história e fotografar e guardar e mostrar para o neto, mostrar para o filho. Né? É o que eu já fiz hoje. Você registrar esse momento. Eu aproveitei o momento da réplica, porque o Fernando, e é uma pena um tempo da exposição, porque as demais pessoas que estão compondo aqui a mesa, nós conhecemos muito, né, do que já realizaram, do que escreveram, do que produzem. O Fernando está entrando novo no nosso universo aqui da arquitetura e do urbanismo, e como o tempo é curto, nós temos que respeitar isso, se não tiver a oportunidade de ver a dimensão do trabalho que o Fernando vem realizando. Ontem nós estivemos no Jardim Ibirapuera e eu disse: Fernando, cada vez mais a minha admiração por você vai crescendo. Sabe? Ou seja, é um arquiteto na sua essência, né? Porque é um empreendedor, e fazer um trabalho maravilhoso. Mas eu queria acrescentar aqui mais uma brasa na fogueira que a gente está começando a acender. Nós ouvimos, no alto dos 90 anos, aquele jovem arquiteto, Paulo Mendes da Rosa, dizendo que nós temos que ocupar o Ministério da Cidade. Eu vou acrescentar isso, com todo o respeito, pegando o vácuo da proposta. Bom, nós precisamos ocupar a Brasília inteira, né? Mas tem um ministério, inclusive, que eu acho que a gente precisa também tomar muito cuidado, e não sei se ocupar, porque vai ser difícil, mas sinalizar com bandeiras bastante claras. Nós estamos vivendo toda uma realidade nesse país por força de toda uma lógica do processo de ensino e formação baseada no indivíduo cêntrico. Ou seja, cada vez mais, a minha geração teve a oportunidade de conhecer pessoas da minha idade. Estou dizendo isso porque eu já estou a passos largos para os 70 anos. De conhecer nas escolas rurais os bancos escolares. E isso, de fato, na sua essência, banco escolar, não é cadeira escolar. E por quê? Porque o banco escolar está lá um juntinho do outro, vivendo uma realidade de cooperação, de forma solidária. E o modelo que a gente adotou, e isso avançando até a universidade, eu posso falar isso, e agora eu vou me apresentar. Eu sou conselheiro federal, membro da Comissão de Política Profissional, brilhantemente coordenada pela colega Josimê, e coordena a Comissão de Ética do CalBrasil. E sou professor da Universidade Federal da Bahia, do curso de arquitetura. Por isso que eu posso falar isso com muita tranquilidade, porque faço parte da academia. Então, a lógica da formação do cidadão brasileiro é baseada no indivíduo. E a gente precisa romper isso. Ou seja, nós precisamos construir um processo de formação, daí que eu estou dizendo, também estender a ocupação do Ministério da Educação, porque é preciso mudar essa lógica. Ou seja, o processo de formação tem que ser coletivo. O indivíduo ele tem que, desde a pré-escola, aprender o que é direito à cidade, valores da arquitetura e do urbanismo. E isso chegar até a universidade.
uma das bancas que eu tive o maior cuidado, inclusive, para selecionar na composição da banca, porque o trabalho da minha orientanda era um abrigo para sem-teto do movimento de sem-teto de Salvador. E eu tinha o maior receio da garota não ser aprovada, porque no nosso processo de formação, na academia, continua sendo esse modelo individual-cêntrico, onde o estudante é estimulado a fazer a arquitetura do espetáculo, né, a edificação, né, quando é habitação tem que ser daquele porte, e eu tinha a maior dificuldade disso. Felizmente, eu consegui conversar com alguns colegas na composição da banca, e felizmente ela foi aprovada. E aprovado com a sugestão, inclusive, de recomendação por causa do ineditismo e da coragem que ela teve. E eu disse, monta o protótipo antes da entrada do auditório. Então, é esse apelo que eu faço na hora das nossas reflexões. Ou seja, a gente precisa, não só na materialização da arquitetura do urbanismo, mas pensar no nosso processo de formação. E era isso que eu queria colocar. Não chega assim uma pergunta, não. Bom, gente, nós estamos encerrando a segunda mesa. Gostaríamos de agradecer a todos pela presença e dizer que amanhã, 9 horas, nós retomamos. Tá? Boa noite a todas e a todos.